muito boa tarde para você, torcedor do Grêmio. Seja bem-vindo à Grêmio TV. Em uma tarde de estreias, a gente já vai falar por estreias no plural, mas a tarde é de estreia também do Grêmio na competição, o Campeonato Brasileiro Sub-20, a categoria Sub-20 do Grêmio, começando hoje. A outra estreia que eu falo é o técnico Ayrton Fagundes, que era o técnico da Sub-20, da Sub-17, passa para a Sub-20. O nosso muito boa tarde para você que acompanha aqui essa transmissão de gremista para gremista. Eu sou Renan Jardim, ao meu lado aqui para comentar esse jogo, essa estreia entre Grêmio e Atlético Paranaense, Luciano Rola. Guilherme Testa aqui também, junto com o Vitor Pereira, na nossa técnica. Imagens de Cristiano Oliveschi, ao vivo, direto de Eldorado do Sul, CFT, presidente Hélio Dourado. Jogo com imagens, é o jogo com imagens e narração, para você poder acompanhar aqui pela Grêmio TV. Muito boa tarde, Luciano Rola, de imediato, Luciano. Estreia do Grêmio, eu já vou te pedir a escalação do Tricolor. Boa tarde, Luciano. Boa tarde, Renan. Boa tarde, nação Tricolor. Todo mundo ligado em mais um grande jogo, né? Porque a estreia do Grêmio é uma caminhada e toda a nossa, o nosso desejo de que dentro do, desse campeonato o Grêmio possa, né, buscar aí o caneco. Toda a sorte pro Ayrton Fagundes. E o Grêmio, portanto, definido aí com Arthur, Lucas Cauã, João Ramos, Vieri e Cuiabano, Mila, Ronald, o Cauã Kelvin, Rubens, olho nele, né? Zinho e Pedro Clemente. O Grêmio definido pelo técnico Ayrton Fagundes. O Pedrão lá na frente. Tá aí a equipe, você tá conferindo na tela também. Jogadores que vão começar aí este confronto e destes... Cuiabano, lateral, o Ronald, camisa número 8, e também o Lucas Cauã, o outro lateral. Apenas esses três jogadores que estão na tela para você aí, não estavam lá na Copa São Paulo, na Copinha. Os demais, Luciano, são jogadores da Copinha, e vou pedir para ti também aí o banco de reservas, porque se repete. Um ou outro jogador somente não estava em Franca, mas estava na lista da Copa São Paulo, que terminou agora em janeiro de 2023. Os reservas do Grêmio, Luciano. Curiosamente, o Grêmio que foi eliminado, né, pelo Atlético do Paraná na Copa São Paulo. O Grêmio no banco tem o Wendel com a 12, Cristiano 13, Paulo 14, João Lima com a 15, José Guilherme 16, Thalisson 17, 18, Caio Araújo, 19, Lucas Canidia, 21 para o Jefinho, 22, Lian e 23, Natan, o banco de reservas do Tricolor Gaúcho. Maravilha, você que está acompanhando pelo nosso YouTube, já aproveita, deixa teu like, participa com a gente e também, claro, né, manda a tua mensagem aí, o que, que você quer acompanhar, como é que você quer mandar seu abraço, enfim, já participa com a gente. Vou pedir também aqui para o Luciano a escalação do adversário, a escalação do Atlético Paranaense, Luciano. Vamos lá, o adversário do Grêmio definido também com Luiz Felipe, número 1, Ataíde com a número 2, João Vitor, 3, Zanella, 4, Vinícius Cauê com a número 6, na volância o Murilo, número 5, Juninho com a 8, o Felipe Chiquete com a 10, Kevin, 7, Luca, número 11, e na frente o Renan Viana com a número 9. Maravilha, tá aí, é a primeira rodada, nossa abertura de campeonato brasileiro, é o campeonato brasileiro da Sub-20 com o Ayrton Fagundes, que está fazendo a sua estreia, veio da categoria Sub-17, fez uma final contra o Palmeiras, infelizmente, Palmeiras muito bem nas competições de categorias de base, acabou ficando com o título, mas de forma inédita o Grêmio chegou numa final de Campeonato Brasileiro Sub-17, nunca havia chegado, conseguiu e fez frente, saiu ganhando aqui na Arena,
tomou a virada, méritos do Palmeiras, e o técnico era o Ayrton Fagundes, que agora está na sub-20, Luciano. E que vem com bagagem, né? Vem com tranquilidade, vem para mostrar trabalho, e eu acho que isso é o que dá estofo para ele. Dentro do que ele já conhece, né, do sub-17, e até do que ele já vinha acompanhando também desses meninos, e que todos, aí vamos pegar aí o próprio Zinho, o Rubens, jogadores que já passaram pela Copa São Paulo e que também tem essa bagagem. Eu acho que tudo isso é um combo do que a gente vai acompanhar e dentro daquilo que o Grêmio pode ou poderá se servir em breve. São jogadores de talento e é obviamente agora com o trabalho do Ayrton Fagundes. Então vamos ficar na torcida porque todo mundo está ligado e dentro daquilo que a gente viu, Renan, na Copa São Paulo, tem jogadores sim que dá para se destacar. E pela galera que está participando com a gente aqui, a gente já vai começar fazendo aquela explicação básica para todo mundo que está acompanhando. Você, muito bem-vindo. Você, torcedor do Grêmio, você também, torcedor do Atlético Paranaense. Com muito respeito, com muita brincadeira, mas transmissão aqui é de gremista para gremista. Só pra avisar, viu? É, não vai estranhar aí o narrador e o comentarista tão puxando pro lado do Grêmio, mas isso é profissional, isso é ético. A Grêmio TV, meu amigo, aqui é de gremista para gremista. A gente, claro, né, respeito muito aí também ao nosso adversário, mas sim, a gente vai dar aquela torcidinha, assim, pro time do Grêmio, tá? Mas tá tudo certo, tá tudo tranquilo. É assim mesmo lá, TV Furacão, quando tem que fazer a transmissão, a mesma coisa, né? A TV de cada clube acaba puxando aí pro seu time, não tem problema, você é o nosso convidado, a gente vai ler recado também aqui da torcida do Atlético Paranaense, pode mandar recado aqui que a gente vai ler também. Bola no centro do gramado, o Atlético Paranaense é quem vai dar a saída lá em Eldorado do Sul e a bola está rolando no CFT, Hélio Dourado em Eldorado do Sul, time do Atlético Paranaense, né? Foi o algoz aí do Grêmio na última Copa São Paulo, Luciano. Lamentável, né? Porque a Copa São Paulo estava indo bem pro Grêmio. O Grêmio estava fazendo 2-0. E aí acabou não conseguindo segurar o resultado. Levou o 3-2, mérito da equipe do Atlético Paranaense, né? Que jogou muito bem aquela partida. E acabou ficando aí com a vaga aí para a próxima fase. E os jogadores do Grêmio, que inclusive alguns deles já foram testados também na equipe profissional, né? O caso do Zinho, do Rubens, Cuiabano, Cauã Kelvin, o Lucas Cauã também. Também foram testados aí, daqui a pouco vão receber aí as suas oportunidades. O Grêmio já vai trocando passes ali pelo meio, ali era o Mila, estava fazendo ali a bola circular pelo centro do gramado, já recebeu a primeira falta ali no centro, camisa número 5 da equipe do Atlético Paranaense. O Murilo também está caído. Vamos ver aí o que está marcando aí o árbitro também, né, ô Luciano? É, tá parado. Ele está sentindo, né? O jogador está sentindo ali, está sentado, ainda aguardando. Vai ser atendido. As primeiras movimentações aí de Atlético Paranaense e Grêmio. Não sei se vai dar para ele. Ele fez sinal ali para pedir maca. É, agora vamos ver, se vai dar para esse jogador. Ele está... Por enquanto, segue no gramado. Né? Cauã Kelvin ali, o jogador do Grêmio, tá de pé, tá no engano. É, vai ter maca, ó. O 5 ali é o Murilo, volante. O Murilo, volante aí do Atlético Paranaense, tá parado ali. Tá caído, aliás, no lance ali. Vamos ver o que vai dar a arbitragem. Você pode participar com a gente. Olha aqui, ó. Bruno Nobre também tá mandando mensagem. Lucas Alves. O Mikael, ó. Grimistas de Lajeado. Estão no trabalho acompanhando aí. 3 horas mais 1 minuto, 2 minutos agora recém de bola rolando e o jogador já teve que sair na maca ali, tomara que não seja nada grave com ele, né, Luciano? Tomara que não, né, porque, olha, menos de 2 minutos, 3 minutos de jogo e tem que sair com uma lesão, aí é sacanagem, a gente não é nem que ser, é o nosso adversário, a gente não deseja não, isso, né? Não, torcemos, se recupere. Torcemos por lesão jamais. Aí a bola circulando, do Mila, foi lá para o outro lado, João Ramos. João Ramos, o capitão da equipe. O Mila no círculo central, faz essa bola chegar um pouco mais na frente. Cauã Kelvin, dominou. Voltou no Vieri.
Vieira, de perna esquerda, botou essa bola lá na frente. Vamos ver se o Pedrão consegue chegar pela força física, conseguiu tomar a frente da jogada, mas passou um pouco do ponto da bola, a zaga acabou cortando ali, tem lateral para o time do Grêmio, que o Cuiabano está se posicionando ali na lateral, no campo ofensivo, para fazer a cobrança. Vai mandar na área o Cuiabano direto? Zinho também se apresentou, mandou essa bola direto na área. Vamos ver, Ronald de casquinha para trás. Vamos ver quem é que chega. É o goleiro Felipe. Acaba subindo mais que todo mundo na pequena área, vai ficando com ela. Primeira boa chegada do time do Grêmio, hein, Luciano? É, o Grêmio tem que tentar, já tem que forçar desde cedo, né? Tentar estancar essa saída dentro dessa proposta do Ayrton aí no 4-2-3-1. Vamos ver o que vai dar, né? Tem que pressionar. O Grêmio tem que marcar na frente para não deixar o Atlético sair. Tá aí o Luca tentando fazer essa bola chegar um pouco mais na frente. Ataque perigoso aí do time do Atlético Paranaense. Tomou a frente da jogada ali o João Ramos. Acabou ficando com ela, jogou um pouco mais ali para frente. O Cuiabano tentou fazer essa bola sair mais para frente. Não conseguiu. O Vieri teve que partir para o chutão. E somente cobrança de tiro de meta aí pro goleiro Arthur. O Grêmio te convoca e tu aceita. Acesse o grêmioteconvoca.net e escolha plano de associação que melhor cabe no seu bolso. Ser associado do Grêmio é uma missão e tu vai negar este chamado do clube do coração? Vai negar nada, né? Vai ser sócio do Grêmio e vai fazer parte aí. Mais de 85 mil sócios, ô Luciano. Sócios ativos, né? Sócios em dia ativos, não é sócio de 2-3 meses para trás, periquito, papagaio. Ah, é, né? Tem clube que bota, né, papagaio, bota... Não. Sócios ativos, com mensalidade, baixando boleto ali, ajudando o clube. Aí complica. Olha aqui, ó, Gustavo Granja também, grande abraço. O pessoal perguntando aqui também, ô Luciano, vamos repetir pra galera a escalação do time do Grêmio, até para o pessoal ir conhecendo aos poucos, a gente vai narrando e vai comentando aí. Vamos lá. Quem vai pegando, quem vai tocando na bola. Esse aí que tá com a bola é o Rubens. Vamos ver essa chegada do time do Grêmio. O Zinho já colocou na frente e tá levantada a bandeira lá do outro lado. Impedimento. Vamos aproveitar agora para dar a escalação do time do Grêmio novamente pra galera que tá acompanhando pelo nosso YouTube aí, Luciano. Vamos lá então, o Arthur número 1, o Lucas Cauã com a número 2, João Ramos na zaga aí com a 3, o Vieri 4 e o Cuiabano pelo lado esquerdo, número 6. O Mila, número 5, o Ronaldo com a 8. O Cauã Kelvin, 10. Rubens, número 7. Zinho com a 11 e o Pedro Clemente com a número 9. Daqui a pouco eu vou pedir para o Luciano trazer o banco de reservas do Grêmio. Daqui a pouco a gente fala aí do banco de reservas também, que é para a galera ir poder conhecendo. Tá aí o Cauã Kelvin. No meio ali era o Lucas Cauã, toca essa bola ali no Rubens. Rubens veio buscar um pouco mais atrás aqui, teve que abrir no Vieri. Já recebeu a pressão, Vieri, a marcação ali dos jogadores do Atlético Paranaense. O Renan Viana estava aparecendo por ali, a bola que foi lançada um pouco mais lá na frente ficou aí nos pés do Felipe. Teve que sair para frente, tocou errado, tocou no Ronald no Cuiabano no Pedro Clemente. Lucas Cauã tem a bola, procura espaço. Voltou a marcação aí do Atlético Paranaense. Teve que voltar essa bola no João Ramos. João Ramos tem o Rubens. Rubens tocou na frente ali pro Cauã Kelvin. Cauã Kelvin recebeu a marcação. Teve que voltar lá no Café. Lucas Cauã tem a bola. Apelido do Lucas Cauã, Café. Então volta e meia a gente chama aqui. Lucas Cauã, Café. Ele gosta desse apelido. Perguntei para ele, mas tu gosta do apelido Café? Você adora o Café, gosta, pode me chamar de Café, não tem problema. O Lucas Cauã. É o Café. O Café aí, nosso jogador aí das categorias de base. Apertando a saída de bola, o time do Grêmio aí, o Atlético Paranaense vai trocando passes para conseguir sair. O Cauã Kelvin vai apertando a marcação, consegue roubar essa bola ali, não teve domínio. O Pedrão ali, o Pedro Clemente, mas o Grêmio tá apertando nessa saída de bola, hein? Eu falei pro Testa agora aqui, já foram duas roubadas de bola. O problema é que quando o Grêmio recupera, no primeiro momento o Grêmio recuperou, e aí depois acabou segurando demais. O Atlético conseguiu se fechar. O Grêmio ficou com a posse de bola, trabalhou, até que depois, numa enfiada lá pelo lado direito, perdeu a bola. Quer dizer, rouba a bola, mas dá mais dinâmica, acelera, né, para tentar definir. Um toque, dois toques, três toques, tu vai perdendo tempo e aí dá chance para o Atlético se resguardar lá atrás. O Grêmio, quando rouba essa bola, principalmente na intermediária ou mesmo lá na frente, já tem que dar agilidade para definir. O Grêmio está bem no jogo,
Mas o Atlético, se deixar no contra-ataque, se ratear na famosa saída que a gente sempre chama atenção, daqui a pouco pode ser surpreendido num contra-ataque. Tem escanteio a equipe do Atlético Paranaense, jogada pela esquerda, cruzada, ali teve desvio da zaga do Grêmio. Vem chegando ali o camisa número 10, o Felipe Chiquete, para fazer a cobrança. Para fazer cobrança com bola parada, vai tentar levantar essa bola. É o Zinho, jogador do Grêmio, que está por ali na risca da grande área para atrapalhar um pouco aí a cobrança do Chiquete. Vai mandar de perna direita, chegou um companheiro por ali, mandou essa bola no centro. Vamos ver quem é que sobe, quem é que tira por ali. João Ramos chegou para fazer a escorada, não conseguiu. Bola cruzada, o Mila aparece na linha da pequena área e já está ligado o contra-ataque do time do Grêmio. Vai ter que segurar um pouco o Rubens, vai tentar mandar essa bola direto. Vai tentar encontrar o Pedro Clemente, muito forte essa bola chegando no Pedrão ali. Não deu para ele, o Rolan. É, o Grêmio teve essa chance de sair no erro. Do Atlético, eu não, né? Porque era uma jogada de ataque vinda do escanteio, mas o Grêmio tinha espaço. Nessa inversão, ele forçou demais. Aí deu mole pro goleiro, vem o Atlético. Guilherme Pieri tá perguntando aqui, ó, tomara que o Renato esteja vendo este jogo. O Renato não tá lá, mas os auxiliares dele estão, né, Luciano? É, os auxiliares estão acompanhando aí o Sub-20, né? Um abraço aí pro Marcelo Rudolph. Marcelo, o Rudolph, ele é supervisor do departamento de futebol. Tá acompanhando lá direto de Eldorado também, tá em loco lá. E também pro Vitor Hugo, né? Tá lá. Vitor Hugo Signorelli, também auxiliar técnico do Renato Portaluppi. Também tá acompanhando lá direto de Eldorado do Sul, no CFT, presidente Hélio Dourado, em Eldorado do Sul, né? Pra quem não conhece aqui, fica a cerca de 20 minutos mais ou menos aqui de Porto Alegre. Aí o Mila tentou fazer essa bola chegar com força pelo meio ali, não conseguiu ainda chegar ali e ativar o Cauã Kelvin. Ficou para a defensiva do Atlético Paranaense. 9 minutos de bola rolando em Eldorado do Sul. Essa aqui é a primeira rodada aí do Grupo B do Campeonato Brasileiro, categoria Sub-20. E aí, você pode participar, mandar mensagem pra gente aí pelo nosso YouTube. Cristiano Silva também tá mandando um abraço lá pro Rio Grande do Norte, lá no Mercadinho da Família. Estão em peso lá assistindo a Grêmio TV. Gustavo Fagundes está torcendo pelo Zinho, viu? Tá torcendo pelo Zinho. Você que tá acompanhando com a gente, já aproveita, deixa teu like aí na transmissão. Não é inscrito no canal? Te inscreve no canal e deixa teu like na transmissão. Bola levantada na área, vai lá o Arthur pra fazer defesa quase tranquila, né, o Luciano? Subiu mais alto que todo mundo, conseguiu pegar lá no segundo pau o Arthur, goleirão do Grêmio aí. É, o Grêmio agora vai tentar sair. O Atlético, por vezes, tenta sufocar também, tenta marcar na frente para atrapalhar, o que força a ligação direta. O Grêmio tem que dar ter essa agilidade para sair, obviamente no toque, botando a bola no chão, como o Ayrton gosta, para tentar envolver o Atlético. Agora, tem que ter, como eu falei lá na frente, lá no início, dinamicidade. O Grêmio tem que acelerar, tem que ter dinâmica com essa bola no chão, principalmente para rodar. Porque o Atlético, por vezes, vai sair um pouquinho, vai tentar abafar a saída do time do Grêmio. Aí o Mila conseguiu se livrar da marcação, já botou essa bola no Rubens. Do lado direito, o Grêmio no campo de ataque, procurando espaço. Formando suas linhas ali de defesa, o time do Atlético Paranaense. Voltou no Ronald. Bola invertida aqui pro Cuiabano. Cuiabano encontrou o Zinho, recebeu a marcação, o Zinho. Muito forte, a bola acabou escapando do Zinho. Abraço aqui pro pessoal da Escola Gremista, ó, baita CT, excelente estrutura. Beraldi também tá falando aqui que o Cuiabano e o Zinho já poderiam ser titulares. Acho que no principal, né? Porque pelo menos no Sub-20 eles são titulares. Essa é a discussão, né, Renan? Porque tem jogadores que se destacaram na Copa São Paulo. E tu mesmo citou o jogo contra o São Luís de Juí, onde o Cuiabano apareceu, né? O próprio Zinho e o Rubens também relacionados, o Cauã, né? Então, são jogadores que tem uma discussão aí, principalmente nas redes sociais, em relação ao que eles podem oferecer, ou se já estão prontos ou não. Isso, obviamente, o Renato está avaliando e está acompanhando. Agora, é aquilo que a gente fala.
o jogador, a gente não vai esperar fazer 30 anos para lançar, né, Renan? Então, aos poucos, a coisa está acontecendo. É óbvio que o Renato está atento a isso. E o árbitro da partida agora fez uma lambança ali, viu, Luciano? Ele deu lei da vantagem, o jogador do Atlético seguiu na jogada, foi apertado na marcação, a bola saiu para a lateral do Grêmio e ele voltou a lei da vantagem para dar falta. Aí vem o Atlético Paranaense de novo. Bola rebatida pela defensiva do Grêmio. Mila fez essa bola chegar no Rubens, tocou no braço do jogador, ainda deu para o Rubens. Passou essa bola lá para o Pedro não conseguiu. Agora o Rubens conseguiu cortar ali a tentativa da bola chegar lá no meio de campo. O árbitro da partida tá perdidinho ali, hein, ô Luciano? Nada muda na arbitragem brasileira, seja no infantil, no dente de leite, no profissional. Não sei o que a gente tem que fazer, né, para que isso mude. Agora, para quem vai acompanhar o Campeonato Brasileiro agora, da Série A, que vai começar em abril, vai ser um Deus nos acuda com a arbitragem brasileira. Olha o time do Atlético chegando na frente, já está na área. Vamos ver quem é que consegue chegar, cortar. Ali o jogador acabou caindo. Era na dividida com o Ronald. O Ronald é o capitão da equipe. E aí o cuiabano conseguiu chegar com ela. No campo de ataque, o Zinho já está pedindo bola aqui do lado esquerdo. O time do Atlético Paranaense acaba formando aí as suas linhas e o Grêmio precisa voltar tudo novamente para começar aí a atacar. Não deu certo de um lado, vai tentar do outro. O Café ali acaba sendo puxado, reclamou com a arbitragem, disse que não deu nada. Agora o Cauã Kelvin recebe essa bola do lado direito, vai fazer o cruzamento. Vamos ver quem é que chega. Ronald está pintando por ali, a bola acabou ficando presa na marcação. E agora ele está marcando falta de ataque aí do time do Grêmio. É, me pareceu a falta, né? Agora, no lance anterior ali, quando era o Zinho que estava com a bola, e aí tu falou muito bem, Renan, o Atlético na sequência conseguiu já fechar, e o Grêmio de novo tem a bola, né? Tá com a bola, mas perde tempo segurando. E aí tentou fazer a inversão, botou essa bola pelo lado pro meio para abrir lá pelo lado direito, mas igual perde tempo. E aí o Grêmio, o que precisa fazer? Para quebrar a linha, para poder infiltrar, toque rápido. Tem que trabalhar essa bola com um pouco mais de agilidade para não dar sopa para a marcação. Está fechando rápido e aí diminui o espaço do time do Grêmio. Seja pelo lado esquerdo, seja pelo direito, pelo lado direito, ou seja até pelo centro. E lá vem o time do Grêmio de novo, com o Mila pelo meio. Fez a volta no marcador, tá procurando espaço, tentando fazer essa bola chegar no Pedrão, trocando de pé em pé, corta a zaga, afasta a marcação, mas ainda vai ficando pro time do Grêmio. O capitão Ronald, matou no peito, voltou no Mila, volta lá no sistema defensivo, João Ramos tem ela, vai recebendo a marcação, apertado por ali, conseguiu fazer essa bola chegar mais na frente, o Café vai mandar essa bola na área, a bola teve o desvio, vamos ver quem é que chega por ali, Zanella acabou tirando de perna esquerda, afastou ali o perigo da área do Atlético Paranaense. Teve um jogador do lado do Grêmio que foi atingido. Vamos ver se ele não vai dar cartão, porque teve um cartão rolando antes, viu, pro Luca, o 11. Teve um cartão, acho que ele falou alguma coisa ali pro árbitro, porque foi uma falta, foi na falta de ataque do Grêmio. O árbitro foi lá conversar com ele, daqui a pouco sacou um cartão pro camisa número 11, o Luca do Atlético Paranaense, já tá com um cartãozinho ali, Luciano. É, já tá marcado na paleta. E naquele lance também na área do Grêmio, o árbitro chamou atenção ali pro atacante do Atlético, não sei se pediu pênalti, e não foi absolutamente nada, também poderia ter levado um cartão por reclamação, né? A arbitragem, ela não dá cartão porque ela tem preguiça. Essa que é a realidade, né? Tem preguiça de dar cartão. João Ramos foi pra frente, conseguiu fazer essa bola chegar do lado direito. O Rubens tem ela, tem ali, botou a mão no jogador, ele caiu, e claro, né? Teve falta marcada. O árbitro da partida, Lucas Guimarães Rechatico Horn. O primeiro assistente é o Fagner Bueno. O segundo assistente, Arthur Avelino Birk. O quarto árbitro, o Jonathan Giovanella Vivian. E o analista de campo aí, o Hélio Nepomuceno de Andrade Júnior. O Lucas Guimarães, guardar este nome deste árbitro da partida que está aí apitando por enquanto. 16 minutos de Grêmio 0 e Atlético Paranaense também 0. O Suárez está jogando, ô Luciano, a galera está perguntando aqui. Galera, que é o Suárez até na sub-20, hein? Suárez jogou ontem. É.
E o Grêmio que venceu, tá classificado para a próxima fase aí. Jogo provável dia 15 de março na Arena, viu? Provável jogo dia 15. Lá vem o ataque do Grêmio. Cunzinho passando por um, por dois. Abriu, chutou a bola, acabou batendo na marcação. Explodiu na marcação. Vai tentar fazer ali a recomposição, não conseguiu. Tá dando somente lateral. Passou por três jogadores e acabou chutando sobre o marcador ali, tanto, Luciano. Tanto o Zinho quanto o Rubens, independentemente de quem seja, principalmente ali um pouquinho antes da meia-lua, dá pra sentar daqui a pouco o sarrafo. Se tem espaço, uma jogada em que você está de frente, óbvio que a marcação por vezes vai chegar, mas se tem espaço, bate a gol. Tem que arriscar, né, para tentar. E vem o Grêmio. Boa chegada do time do Grêmio. O Ronald conseguiu fazer essa bola chegar no Cuiabano. O Cuiabano acabou de perna esquerda, foi fazer o cruzamento. Acabou sentindo a perna ali o Cuiabano, hein? Que não seja nada grave, acabou sentindo a perna ali o Cuiabano, hein, ô Luciano? Não, levantou agora. Levou a mão na coxa ali. Na hora de fazer o chute, ele não teve firmeza no chute. Tá saindo ali para fazer a cobrança de lateral. Vamos aguardar para ver se tá tudo certo aí com o Cuiabano. Porque foi esquisito mesmo o chute que ele deu ali, né? Foi fraco também, né? O cruzamento acabou sendo fraco. Um cruzamento fraco ali para ver o que aconteceu. Mandou essa bola na área, vamos ver. Tá para fazer a casquinha, o Ronald tocou para trás, tava chegando o Rubens e o Pedrão por ali. A bola tá no alto ainda. Vamos ver se o Grêmio consegue ficar com ela. Jogou essa bola no Pedrão. Lucas Cauã. Foi botar essa bola na área, a bola explodiu na marcação, voltou essa bola no Mila. 18 minutos, você está acompanhando direto da Grêmio TV, imagens exclusivas da Grêmio TV, neste que é o primeiro jogo aí do Campeonato Brasileiro da categoria Sub-20, é a Sub-20 do Grêmio, estreando aí contra o Atlético Paranaense. Voltou o café ali, teve que parar a jogada, vai tomar cartão, Luciano. Pois é, até não sei se foi o braço ali, o que deu, tá reclamando o jogador do Grêmio. Mas acabou levando aí o cartão amarelo. É uma jogada que poderia levar perigo. Acabou fazendo a falta, levou o cartão amarelo. Segue ainda o jogador do Atlético caído. E o Grêmio agora vai ter uma jogada aí. Não sei se vai ter bola na área, mas vai ter que... Não. Resolveu voltar um pouco mais, né? Voltou atrás, bom pra nós. Chegando aos 20 minutos desta etapa inicial, por enquanto, Grêmio 0, Atlético Paranaense também 0. Olha aqui, ó, o Grêmio na palma da sua mão, hein, Luciano? Chegou o aplicativo oficial do Tricolor com ID único e acesso, hein, a uma série de benefícios e conteúdos especiais. Baixe agora o aplicativo Meu Grêmio e leve o Tricolor para toda parte. Então tá, galera que tá preocupada aí, o aplicativo funciona, não funciona? O nome do aplicativo lá, você vai na sua loja de aplicativos, a Apple Store, ou então a Google Play, é Meu Grêmio, tá? Vai lá e baixa o aplicativo Meu Grêmio para você ficar inteirado de tudo que está acontecendo. Bola levantada na área, o Vieri conseguiu tirar e tá ligado o contra-ataque do Grêmio, hein? Tava ligado porque o Pedro tentou fazer essa bola chegar no Rubens. Ela acabou saindo um pouco mais à esquerda ali do Rubens, ficou bem mais ali para o camisa número 5, Murilo, defensor aí do Atlético Paranaense, fazer essa bola chegar no campo de ataque. Luca tem ela. Volta lá no meio. Com Zanella. Zanella com o zagueiro bem adiantado. Tentando fazer essa bola chegar no meio. O Cauã Kelvin recebeu de costas. Já virou de frente, botou essa bola no Zinho. Zinho recebeu a marcação, já teve que abrir, vai ter que jogar essa bola lá do outro lado. Consegue fazer ela chegar no Rubens. Virou de uma extrema para outra. Rubens mandou essa bola na área, vamos ver quem é que chega por ali. É o goleiro Felipe ficando com ela, Luciano. Então, achei que ele podia esperar um pouquinho mais, né? A sensação que ele parece que se livrou da bola. Tentou alçar essa bola para dentro da área de qualquer maneira. A inversão do Zinho foi rápida, viu o espaço e colocou. Essa aproximação para quem vem de trás, principalmente ali na altura da meia-lua, vamos lembrar no Profi, né? O gol do Cristal, o gol do Soares contra o Novo Hamburgo, o sexto gol. O Cristaldo bota a bola, atravessa toda a área para na outra ponta o Soares definir, né? Ali chega, tinha a linha, o Zinho chega ali, o Rubens chega ali. Daqui a pouco aproveita dali e senta a bota nela. Principalmente quando pega o sistema defensivo dando espaço. E olha, é pouco, né? São raros os momentos que você tem espaço. Por isso tem que aproveitar. Ele fechou,
Então bate, tentou cruzar, se livrou da bola. Eu penso isso. Tem o pé direito, meu velho, não tem problema, é o pé ruim, bate. Mesma coisa vale no esquerdo, se não é teu pé, mas abriu o espaço, chuta, tenta. Pelo menos tu vai tentar criar uma situação de gol. 22 minutos, nosso goleiro praticamente não trabalhou. O Grêmio não está tendo problemas defensivos. O problema é lá na frente, que é o que a gente diz. Falta às vezes a cereja do bolo, um pouquinho de tranquilidade na definição. O Vieri tentou sair ali, a bola apertada demais ali para o jogadorzinho. Não conseguiu voltar, ficou somente com cobrança de lateral a equipe do Atlético Paranaense. A primeira rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20 2023. Grêmio estreando, Ayrton Fagundes, o treinador que era da categoria sub-17, conseguiu o vice-campeonato aí do Campeonato Brasileiro da sua categoria e aí foi promovido para a categoria sub-20. Tá lá o Ayrton junto com o Marcel Cardoso, que é o preparador físico, Marcelo Roden, treinador de goleiros, médico de hoje lá o Carlos String, grande doutor Carlos, Alexandre Melo, massagista, o Clebinho, roupeiro, e o Eduardo Skill, nosso supervisor da categoria. Bola levantada na área para fazer a segurança ali, o Arthur vai ficando com ela. Ó, o Matheus FR também tá mandando mensagem, Guilherme Freitas. O pessoal tá na bronca aí, tá querendo mais velocidade do time do Grêmio, hein, Luciano? Exatamente, e acelerar um pouco mais. Essa bola, principalmente quando chega, às vezes, pelo lado do Zinho, né, ou até mesmo pelo outro lado, segura, né, acaba segurando um pouquinho, perde tempo, porque aí tu dá tempo para o Atlético se recompor. E o Grêmio consegue, no toque, chegar, tem qualidade para chegar à frente, a gente sabe disso. Agora tem que ter agilidade para definir, senão vai ficar nesse 0-0 morto aí. Lá vem o time do Grêmio, chegando pelo lado esquerdo, tem o Cuiabano, tem espaço, o Cuiabano botou essa bola na frente, vamos ver se estica todo por ali, o Pedrão estava chegando de perna direita, mas a bola vai saindo somente para a linha de fundo, agora poderia ter colocado mais velocidade na subida do Zinho aqui pelo lado esquerdo, mas preferiu voltar no Cuiabano e mesmo assim a jogada foi boa, ou seja, tem variação de jogada. O Grêmio só tem que saber aproveitar, né, Luciano? Não, o Grêmio tá tentando, né? Tanto pelo lado do Cuiabano como pelo outro lado. Olha a roubada de bola. Rubens pelo meio. Conseguiu largar essa bola no Zinho. Já tem chegada do time do Grêmio. Olha o gol do Grêmio pintando. Botou essa bola, vai passando na frente do Pedrão. Ele perdeu! Que jogada do time do Grêmio. A bola passou na frente do gol. Ele não conseguiu botar essa bola para dentro, Luciano. Com 25 minutos do primeiro tempo. Agora o melhor momento, talvez, a chance de gol. E aí tu vai anotando no caderninho. Daqui a pouco, lá no segundo tempo, lá vai fazer falta. Então tem que matar. Eu dizia, o Cuiabano está passando, está se apresentando. O lado direito do Grêmio, de certa forma também, o Grêmio está conseguindo rodar. Mas é nessas estocadas que pode ser surpreendido. O Renan tentou fazer essa bola chegar na frente ali, o capitão da equipe do Atlético Paranaense. Vai sobrando essa bola para o time do Grêmio. Ficou caído ali o jogador Rubens. O Rubens já tocou essa bola de costas, estava o Cauã Kelvin. Cauã Kelvin virou o corpo, ajeitou a marcação, está ali o Zinho como sua opção do lado esquerdo. Ele usa, é o Zinho. Já tem o marcador, está dentro da área o time do Grêmio. Vai botar essa bola ali tentando chegar na linha de fundo, vai ficando somente com o escanteio o time do Grêmio. Luciano. Bom, depois também não tinha alternativa. Até achei que ele fosse tocar essa bola para o meio. Como ele tentou o drible e buscou a linha de fundo, ali não tem. Depois que mostra para o adversário que vai fazer, aí, meu, vai até o fim. Ganhou o escanteio. Veio o bônus, uma bola parada a favor do Grêmio. 26 minutos. O Grêmio está pressionando. O Grêmio com mais volume de jogo até agora. Cauã Kelvin de perna direita para fazer a cobrança de escanteio. Vai mandar essa bola fechadinha na área, vamos ver quem é que sobe por ali, afasta a zaga, afasta a marcação, vamos ver na sobra, matou essa bola no braço, hein? Pegou no braço essa bola, ele deu lei da vantagem porque ficou com o Grêmio, mas matou claramente ali o cabeça número 10, o Felipe Chiquete, acabou matando essa bola no peito, no braço, aliás, tentou o peito, não deu. Cauã Kelvin, trouxe para o meio, abriu de perna direita para fazer o chute, acabou segurando lá o goleiro Felipe, mas é isso, né? Aleluia. Abriu? Chuta. Senta o sapato nela. É. Agora, ele aproveitou, foi no meio do gol, não foi tão forte assim, não foi, mas é mais um momento. E assim,
Tem que tentar, né? Tem que tentar porque são poucos espaços. Deu para ver certinho as duas linhas do Atlético, né? A parte defensiva. Então o Grêmio vai ter pouco espaço. Tem que ter calma, tem que trabalhar essa bola para daqui a pouco surpreender o Atlético e marcar o primeiro. Sair na frente, o que é importante. 27 minutos desse primeiro tempo e você mandando a sua mensagem participando, hein? O pessoal da Escola Gremista está pedindo para o Faturi mandar um tchau para a câmera. O Faturi que está sentadinho. Daqui a pouco a gente mostra onde é que está o Rodrigo Faturi. Está no campo de ataque aqui, bem do lado da tela aqui, fazendo as fotos. Que você vai conferir também aí no Flickr do Grêmio, no site oficial do clube. Hoje as fotos estão a cargo dele. E o Rodrigo Faturi também é um dos assessores das categorias de base do Tricolor. Tropa Brasil está com a gente também aqui. Grande abraço para ele, para a galera que está no nosso YouTube. Lá vem o Luca. Chegando na frente, forçou a passagem do jogador, acabou caindo no chão. Caiu duas vezes pedindo pênalti e o árbitro da partida, o Luciano, não deu nada. O Lucas Guimarães disse que não foi nada quando veio o Grêmio. Veio o Grêmio pro ataque, carregando com o Rubens. Boa chegada pelo lado direito, mandou essa bola para trás para ver se o Cauã Kelvin chegava por ali. Acabou estourando, o Café vai mandar essa bola de fora da área. A bola vai passando à direita do gol do Felipe. O Grêmio chegou com força, quase abriu o marcador em Eldorado do Sul, Luciano. Terceira boa chance do Grêmio agora, aos 28 minutos, ó, mais uma chance, chutou de fora da área, aproveitou, teve espaço para fazer isso, né? E por pouco não abriu o marcador. Já está merecendo o gol em relação ao Atlético, né? Essa construção. Então o Grêmio tem que ter calma, tem que ter calma. É normal, é natural que os adversários venham aqui para Eldorado e joguem um pouco mais na defensiva. Isso é normal, né? Isso não é só no sub-20, isso também no profissional. É do jogo. Mas cabe o quê? O Grêmio ser propositivo, mas acima de tudo organizado na frente. O Grêmio é um dentro desse esquema da proposta do Ayrton, no 4-2-3-1, é um time que está compacto, é um time que consegue rodar essa bola. Mas aonde você perde tempo, seja com um toque, seja segurando um pouquinho a mais, não importa onde, não importa a zona do campo, você acaba dando sempre tempo para recomposição. E aí, meu camarada, para furar as linhas, fica mais difícil. Então tem que ter agilidade, tem que acelerar o jogo, sim. Um abraço aqui para o Fernandinho do Cavaco, está perguntando, parada técnica? Parada técnica, muito calor lá em Eldorado do Sul. Fernandinho do Cavaco diz que quando a gente for agora a Rio Grande, né? Uhum. Ele vai pagar a janta de toda a nossa, de toda a equipe. Toda, né? A equipe. Vai, exatamente. Vai abrir a mão para toda a equipe. Então, por aí, ó, são 5, 6 jantares tranquilos, garantidos, viu? Fernandinho do Cavaco aí vai bancar pra gente aí. Olha aqui, ó. Por que não transmitiram o jogo ontem? Nem metade da torcida tem Prime Video para assistir. Bruno, tu mesmo já respondeu para ti, né? Prime Video. O direito de transmissão é de quem, Bruno? O direito de transmissão é do Prime Video. O Grêmio só pode transmitir com imagens jogos em que o Grêmio é o detentor dos direitos de transmissão, gente. Né? Campeonato Brasileiro. Tem uma detentora, não tem? Pois é. Libertadores, não tem? Então, a categoria Sub-20 Campeonato Brasileiro, a CBF liberou que alguns jogos que não teriam transmissão, no caso do Sport TV ou então de uma outra emissora que pague pelos direitos, os clubes podem transmitir. Caso contrário, não dá. E o Cairau respondeu muito bem ali. Se o Grêmio transmitir, o Grêmio perde a conta no YouTube. Então, né, gente, não tem como transmitir. Tem que transmitir só jogos em que o Grêmio é autorizado pela CBF a fazer a transmissão. Excelente transmissão, manda um abraço para o Osório no Litoral Norte, mensagem do Lauro Neto, abraço. E também o Maicon está mandando um abraço para o Power. Maicon, não nascemos ontem, viu, Maicon? Grande abraço para ti também. A Paula também, a tia, aquela também está aí mandando mensagem, não tem problema, velho. Os caras tentam, né? Vai procurar tua turma. Os caras tentam. Com essa bagunça aí, né? Não foi ontem, hein? 710 likes. Se passar dos 3 mil likes, eu leio esse monte de nome que vocês estão falando aqui. Quero só ver. 3 mil likes aí, ó. Tem 4 mil assistindo. Tudo malandro. Se passar dos... Se passar dos 3 mil likes aí, a gente dá um jeito. Mas caso contrário, nem pensar. Vocês querem zoeira? Então vai, hein? Grande abraço, Gilberto.
Os caras querem zoeira, eu quero like, meu velho. Se deixar o like na transmissão aí, uma hora brilha. Acabou a parada técnica lá, né, Luciano? Teve que dar uma paradinha, porque isso. O calor lá tá bem forte. Teve água aí pra rapaziada, agora vamos pro jogo. Lá vem o time do Atlético, cabeçada do Renan ali, acabou subindo mais que a marcação. E teve cartão pintando ali pro Mila, hein? Não, o número 5. Não sei se ele reclamou. Bom, foi reclamar de alguma coisa com o árbitro da partida. Bom, o fato é que agora essa bola aí foi perigosa, porque foi uma bola alçada. E teve espaço para cabecear, né? São esses espaços e esses cochilos é que o Grêmio não pode ter. Né? E o cartão amarelo realmente foi para ele, confirmando. Não sei se ele foi por reclamação, mas tomou o cartão. Veio o time do Grêmio. Ali a bola que foi voltada um pouco mais ali, recuada ali para o goleiro Felipezinho. Tava para conferir numa dessas, né? Numa dessas aí, vai, né? Falei pra galera deixar o like, os caras estão deixando, hein, Luciano? Depois tu lê, só pra fazer um carinho, né? Silvério Santos, parabéns pela transmissão, grande abraço aí também pra Itapema, Elisson Bernardo, grande abraço aí pra Itapema, Santa Catarina, tá acompanhando a gente também, e o Vinícius Flores quer saber onde é que os filhos do Soares estão jogando, lá no Cristal. Foram matriculados. Lá na Zona Sul, Foram matriculados, estão jogando no Cristal. Tem matéria lá, tem foto no site também. Então você pode acompanhar lá. O Soares matriculou os filhos dele lá na escolinha do Grêmio. Você pode fazer isso também, viu? Lá no site do Grêmio tem todas as informações. Ai, deixa eu avisar uma coisa, não é só para sócio. Quem não é sócio também pode se matricular. Mas quem é sócio tem desconto, viu, Luciano? Quem é sócio tem desconto. Tá? Lá vem o time do Grêmio, pelo lado direito, vai tentar um chute de fora da área, acabou escorregando na hora da batida, a bola saiu muito alta por ali. Viu como não é difícil, né? Uma inversão longa. Precisa chutar, né? É, uma inversão longa, longa lá pelo lado direito, tinha espaço pelo corredor, no passe, abriu, né? Aí abriu não, aí depois pra dentro, e aí sentou a bota nela por cima. Ela realmente se perdeu pela linha de fundo. Mas foi mais uma chance do Grêmio aí com quase 35 minutos do primeiro tempo. Olha, com todo respeito ao Atlético, né, o Grêmio pelo menos já merecia, pelo menos 1-0 não seria nenhum absurdo. Mas o Grêmio pode muito mais do que vem apresentando até o momento. É, o Grêmio fazendo por merecer aí já 1-0, pelo menos estar à frente do placar, mais volume de jogo. O Atlético Paranaense está se portando muito bem, tem um setor defensivo muito bem. Mas no meu ponto de vista aqui, ô Luciano, comentário é contigo, opinião é contigo, hein? Mas vou dar um pitaco aqui, hein? O Grêmio tá muito mais pecando na finalização do que o Atlético sabendo se defender corretamente, hein? É, e o Grêmio consegue povoar bem a meia cancha, né? O Atlético, por vezes, sai, claro, também tenta sair compacto para poder, né, minimizar a questão do erro de passe, principalmente no miolo. Mas é aquela coisa, é lá na frente, né? E a gente tem Rubens, tem Zinho, tem jogadores que têm essa capacidade de decidir. Então tem que ter um pouquinho de tranquilidade, né, para matar esse jogo. Vem chegando no fundo o time do Atlético Paranaense, a bola acaba explodindo ali no café, no Lucas Cauã, vai ficando para escanteio. Transmissão top, grande abraço aí, o europeu tá acompanhando a gente, um abraço pra gurizada, Manuel de Vera Cruz. É daquela... Não, não é dele. Não, né? Não, europeu não. Não, não é dos europeus, aqueles famosos que têm treinamentos europeus com linhas avançadas. Estilos europeus. Estilos europeus. Cachecóis no verão. Nada disso. 35, tem 36 agora. Escanteio lá do outro lado para fazer a cobrança. A equipe do Atlético Paranaense mandou essa bola na área. Vamos ver quem é que sobe. A zaga do time do Grêmio. Murilo estava por ali, tem que afastar, o Zinho também, tentou levantar o pé, o camisa número 7 foi fazer a batida por ali, o Kevin acabou batendo de perna esquerda, ela saiu muito alta, muito mais alta aí que o gol, vai ficando somente para tiro de meta do goleiro Arthur, técnico do sub-20, tinha que ser Douglas, Maicon ou Tcheco. Rodrigo Alves também, a minha tia também assiste as transmissões, tá bom. Abraço, então. A Geni. Não, esse aqui da Geni é muito bom, viu? Isso, pra esse, prima esse é bom. Também, as primas também. Lá vem o time do Grêmio chegando do lado direito, a bola levantada na área. Vamos ver quem é que chega por ali de casquinho. O Ronald tentou ficar com ela, afastou a zaga, afastou a marcação, mas já tem falta marcada ali na tentativa do Grêmio ficar com a bola. Falta do Cuiabano.
o jogador do Atlético Paranaense, jogo já chegando aí aos 37, acho que a falta foi no camisa 11 ali, que também já tem amarelo o Luca. Olha aqui, ó, manda abraço aí para São João Batista em Santa Catarina, um salve também aí pra minha amiga, a Paula. Grande Paula, os caras tentam, né? Vai. Granja, a Paula, a Eduarda, Paula também, né? A Mariana. As primas tudo deles. Deixa eles. Olha ele, ó. 37 minutos da etapa inicial e direto de Eldorado do Sul com imagens para você acompanhar aí. Transmissão de gremista para gremista. Você que acompanha e também pode acompanhar, olha só, pelas nossas redes sociais. Você vai acompanhando esses momentos do jogo aí, que a equipe de redes sociais do Grêmio também está lá junto com o Cristiano Oliveschi, com o Rodrigo Faturi, em Eldorado do Sul. Por que que eu falo lá em Eldorado do Sul? Né? Porque Eldorado do Sul fica cerca de 20 minutos, mais ou menos, aqui de Porto Alegre, onde fica a Arena do Grêmio, e você está acompanhando essas imagens ao vivo, direto do CT, lá do CFT, Centro de Formação e Treinamento, o presidente Hélio Dourado, em Eldorado do Sul. Quem tinha que participar disso? Sabe quem? O Márcio Neves, para ver se ele aprende a jogar futebol. É, não, não. Vamos ver. Bola levantada na área. Vamos ver. Passa por todo mundo. Vai ficando aqui pro Luca. Teve que voltar. Voltou na Taíde. Taíde recebeu a marcação do Pedrão. Pedrão não conseguiu dar o bote. Voltou ali no Juninho. Juninho inverteu lá do outro lado, do lado esquerdo por ali. O Café acabou se caído no chão, mas conseguiu evitar ali a continuidade, hein? Olha aqui, ó, Valdirene Chiquete, vamos lá, rapaziada, acho que é parente do Chiquete, hein? Deve ser parente aí. Abraço pra torcida do Atlético Paranaense, também tá acompanhando com a gente aqui, a transmissão de gremista pra gremista, transmissão essa aqui exclusiva da Grêmio TV, viu? Transmissão exclusiva da Grêmio TV. Bola chegada de novo, novamente ali, pelo time do Atlético Paranaense, fez o lançamento, ficou com o Arthur com tranquilidade. 39 minutos desse primeiro tempo, a gente falou, né? O Grêmio começou muito bem, deu uma diminuída, voltou, mas poderia aí já ter feito um 1-0. E esses gols podem fazer falta. E o Atlético tá começando a criar chances na frente. Veio fazer o chute, a bola acabou desviando no meio do caminho, passou. Olha, passou perto essa, hein, Luciano? É, agora o Atlético subiu mais uma vez, né? Agora o Atlético avançou um pouquinho as linhas, já sufocou o Grêmio na saída, conseguiu roubar a bola e criou mais essa boa oportunidade. Agora tem um escanteio. Então, o Zinho ali, um pouco antes da divisória do gramado, tentou receber essa bola aberto, quase pela linha lateral, não conseguiu virar e nem abrir o jogo. E aí bateram a carteira. Deu no que deu. Escanteio agora aí pro Atlético Paranaense com 40 minutos. Tem escanteio, vai fazer a cobrança. Mandou essa bola na área. Vamos ver quem é que sobe por ali na divisa. Olha, o Cuiabano deixou essa aí pro Arthur. O Arthur teve que sair de soco. Agora o Cuiabano vai fazendo aí a proteção. O Atlético Paranaense vai gostando do jogo nesse finalzinho. Aí o Arthur também vai subir. Acabou somente acompanhando a bola para fazer ela sair lá do outro lado. Adelar Bruxes, abraço para o Luciano Rola. Grande Adelar, tá mandando quem? Abraço pra ti aí, o Adelar. Grande Adelar, da onde que ele é? Tá, manda que a cidade também aí, ó. Abraço pro Adelar. E o Lucas falando o seguinte: Grêmio tomando pressão em casa, aí não dá, hein? É, agora o Atlético, não digo pressão, mas ele sai, o Atlético tá saindo um pouquinho mais pra atrapalhar a saída do Grêmio. E aí, obviamente, você não consegue, com a marcação em cima, fica difícil realmente, porque o espaço reduz. O Grêmio teve esse espaço em alguns momentos e não aproveitou, né? E o Grêmio roda o jogo. O Grêmio teve situações pelo lado direito, criou situações pelo lado esquerdo, um Cuiabano aqui, o Zinho caindo um pouquinho mais pelo lado. Mas agora vamos ver agora como é que vai ser o bate-papo do Ayrton no Grêmio Valo para mudar, né, o segundo tempo. Tentando fazer a recuperação do time do Grêmio. Luca tem a bola. Conseguiu tocar e ganhar vantagem na tranquilidade do Cuiabano. Já recebeu a bola o Renan, capitão da equipe. Mandou essa bola dentro da área. Vamos ver quem é que chega para fazer o corte por ali. Teve que se esticar todo ali a defensiva do Grêmio, porque estava chegando com força, estava chegando com velocidade. O João Ramos teve que se esticar todo para botar para escanteio.
Reta final de primeiro tempo, virou o jogo, virou aqui a posse de bola. O Atlético Paranaense começou a criar mais volume de jogo. Metade do primeiro tempo foi do Grêmio e essa outra metade aí, o Atlético Paranaense está querendo se engraçar aqui em Eldorado, hein, ô Luciano? É, o time está se movimentando mais, né? O cruzamento agora foi do centroavante, né? Acho que foi do número 9 que veio buscar essa bola aqui pelo lado direito e alçou a bola. Agora escanteio, ó, tá pererecando essa bola, tira daí. Vem o Grêmio. Conseguiu o Ronald ali tomar a frente, botou essa bola ali no Lucas Cauã, ele foi puxado e teve falta. Falta assinalada aí pelo árbitro da partida. Manda teu recado e participa. Vem com a gente para poder aí acompanhar e já mandar o teu recado, hein? Já manda o teu recado pra gente, pra você poder participar. Manda, aproveita e manda aí a cidade de onde você tá falando, que é pra gente poder acompanhar pra galera que tá mandando mensagem aí também pro jogo. 42, lá vem o Atlético, tentando chegar na frente. Ronald conseguiu interceptar ela por ali. Tava se criando, olha, situação complicada ali pro time do Grêmio. Rubens. A bola chega lá no Café, Lucas Cauã. Volta no Ronald, capitão da equipe hoje. Ronald, campeão sul-americano, hein, ô Luciano? Campeão sul-americano, Ronald com a seleção brasileira. Conseguiu aí ajudar a seleção a garantir a vaga no Mundial, que vai acontecer agora em maio. E o Ronald provavelmente vai ser utilizado. Agora boa chance do Grêmio. Ali o Cuiabano tentou bater essa bola de perna esquerda, a bola explodiu no goleiro, conseguiu tirar por ali a defensiva, o Felipe. Outra boa chegada do Grêmio em Eldorado do Sul, Luciano. Agora sim, aproveitou, né? E tinha espaço para o Grêmio de novo. Vai. O Cauã Kelvin foi chutar essa bola, a bola bateu nas costas ali do jogador, que era o Pedrão. Foi fazer a volta agora ali, o Cuiabano foi fazer um giro em cima da bola, acabou cometendo falta. Amarelo para ele. E tomou cartão amarelo, pisou ali no Kevin, o camisa número 7. De uma boa chance de gol, o Grêmio acabou transformando em uma falta com cartão amarelo pro seu lateral, hein, Luciano? No primeiro momento, o lance com o próprio Cuiabano, ele conseguiu aproveitar. Recebeu em profundidade, invadiu a área, sentou o sapato nela. Na sequência, deu o que deu. Ó. O Grêmio deu de graça uma bola que estava lá na frente e ainda levou o cartão amarelo. E o Atlético, por vezes, quando sai, consegue abrir espaço. Até porque os jogadores de frente do Atlético, né? Ali o Renan, também o próprio Felipe, né? São jogadores que têm essa facilidade. E abrem espaço, podem levar perigo. Né? O Atlético já teve bola alçada para dentro da área, tanto pelo flanco esquerdo quanto pelo direito. Quer dizer, é um time que também roda. Vai aproveitar, porque se o Grêmio der espaço, não dá para dormir. Daqui a pouco a gente pode tomar uma surpresa, torcendo que termine já o primeiro tempo, até para o Ayrton conversar com a rapaziada no vestiário. 45, não foi sinalizado ainda o tempo de acréscimo, né? Vamos ficar aguardando ver o que ele vai dar por aí. O Atlético Paranaense está dentro da área do Grêmio. Não dá para deixar, essa bola saiu, hein? A bola saiu ali, acabou saindo pela linha de fundo. Mas olha, saiu por pouco, mais sorte que juízo teve o Grêmio agora, hein? Olha o Eliakim Moura, Grêmio falta um pouco de paciência no toque final. E agora na saída acabou saindo errado. O Atlético de novo, já tá na área do Grêmio. O Luca tentou botar essa bola mais enfiada aqui, vai ficando pro goleiro Arthur. O Eliakim disse o seguinte, aqui ô Luciano, falta um pouquinho de paciência no toque final. Olhar mais o seu companheiro ao lado e atrás para finalizar com a movimentação do centro para os lados, finalizando na diagonal. Curitiba é Grêmio. Olha a análise aqui do Eliakim. Mas é exatamente o que está acontecendo, porque todo mundo procura, todo mundo se apresenta, né? O time não está acomodado, o time até, de certa forma, roda bem, né? Busca o espaço. Agora, por vezes o Grêmio, desde os primeiros minutos, segura um pouquinho. E é aquilo que a gente falava, quando tu segura essa bola, vai um toque, dois, três, tu dá tempo pro Atlético se recompor. E aí fecha a linha. Fica difícil. Olha a boa chegada do Grêmio. O Zinho já tá dentro da área. O Zinho num contra um de perna direita. Ele abriu pro Cauã Kelvin. Foi fazer o chute. Foi pressionado pela marcação. A bola vai ficando aqui com o Cuiabano. Cuiabano levou pro fundo. Fez o cruzamento. Olha o gol do Grêmio. Pintando o Ronald. Gol! Ronald! Gol do capitão, é gol do Grêmio, gol!
Bola levantada na área, jogada característica. Quem estava lá para conferir? O Ronaldinho subiu mais que a defensiva do Atlético Paranaense para empurrar essa bola para o fundo do gol e agitar a massa tricolor em Eldorado, Luciano! Eu acho que é merecido porque o Grêmio procurava por isso, né? O Grêmio já estava especulando. Tem as dificuldades, claro que tem, mas tá aí, ó, o Cuiabano é um jogador que sabe chegar à linha de fundo, né? Teve espaço, alçou essa bola para dentro da área. Gol do volante. Quem disse que volante não pode pisar dentro da área? Claro que pode. Tanto é que estava ali dentro para conferir. E isso só mostra o quanto o Grêmio sabe rodar, sabe se movimentar para cavocar o espaço. E isso, a gente sendo bem direto para o torcedor, é pelo lado esquerdo, é pelo lado direito, centralizado. Seja quem for, aonde, no setor que for, você tem que ter aproximação e toque rápido. Né? Para quem está acompanhando, por exemplo, vamos pegar o exemplo do profissional. Algumas jogadas que já estão acontecendo, jogadas de gol principalmente, né? A gente está vendo essa infiltração, tabela rápida, né? O 2-1 se apresenta, vai no fundo, passagem, é isso. E o Cuiabano foi feliz, botou na cabeça do nosso volante, o Grêmio está com 1-0 e para o segundo tempo, agora o problema é do Atlético Paranaense. Vai ter que sair mais, vai ter que se expor mais, dar mais espaço para a equipe do Grêmio. 48 minutos, o Ronald apareceu para abrir o marcador, para abrir o placar. O Grêmio está vencendo 1-0 a equipe do Atlético Paranaense. A gente falava, né? Já estava merecendo. Mas caiu de rendimento e depois, olha, boa chegada do Grêmio ali de novo. Teve que sair o Felipe fora da área ali porque o Pedrão já estava chegando nela. Luciano, última parte aqui do primeiro tempo. O Atlético Paranaense, ó, botar a mão no rosto do Mila, vai ter que dar cartão, hein? Número 2. Vai ter que dar cartão aí, porque ele botou o braço no rosto do Mila e vai levar cartão. Acho que é o Ataíde, né? O Ataíde, vai levar cartão, botou não, sim. Não, é o Ataíde, não, é o... No... Murilo. Murilo. Camisa 5, hein? É. Esse aí já era... Não, o 8? Não, é o 5 nada, gente. Não, agora nós estamos tudo louco aqui. Juninho. Tudo louco. Juninho, tudo louco. Gol do Grêmio, tudo louco. Número 8. Juninho. Olha aqui, ó, no final agora desse primeiro tempo, o Atlético Paranaense teve mais volume de jogo. Quando termina o primeiro tempo agora. Sim. Terminou o primeiro tempo 1-0 para o time do Grêmio. Mas o Atlético Paranaense não chegou a ameaçar o goleiro Arthur. Então, este placar 1-0 é merecidíssimo. Acho que é justo. O Grêmio teve mais criação, procurou mais o gol. Na reta final do primeiro tempo, o Atlético até dominou um pouco mais o toque de bola, chegadas laterais, mas, Luciano, o que, dá para falar desse primeiro tempo? Eu acho que o Juca, dentro da proposta do Atlético, e jogando contra um esquema como 4-2-3-1, aonde você tem sim, um time compacto e um time que consegue povoar o meio campo, você diminui o espaço. Agora, o Atlético, o que faltou talvez foi um pouquinho mais de ousadia, de tentar sair mais. Então, por vezes, avançava a linha, né, para tentar surpreender o Grêmio na saída de bola. E aí tu obriga a ligação direta. Mas o Grêmio fez isso pouquíssimas vezes, né? E o que eu fico feliz é, tanto a gente vê isso no profissional, mas na categoria de base, é de você botar a bola no chão, trabalhar a bola, né? Esse negócio de bico, de se livrar da bola, como a gente costuma dizer, os mais antigos falavam, não rola, né? A construção se dá desde a saída. É o goleiro tocando para o lateral, saindo, né? Ou daqui a pouco o zagueiro que tem qualidade na saída. Óbvio que tem um adversário na frente que vai tentar atrapalhar, vai tentar estancar, vai tentar atucanar a tua saída de jogo. Mas é assim que se constrói, é organizado. E o Grêmio tem volantes que sabem jogar, são jogadores que acabam dando essa dinâmica no meio e rodando os meias do Grêmio da mesma forma. Então eu acho que o Grêmio teve isso no primeiro tempo. O Grêmio teve momentos pelo lado direito, teve alguns momentos bons pelo lado esquerdo. Em alguns momentos tentou infiltrar, mas aí você pega um time que está com as duas linhas lá atrás, é óbvio que você vai ter um time que está congestionando e muito, vai atrapalhar. E aí o que tu faz, meu camarada? Esgaça. Abre essa bola lá pelo lado direito, bota aquela, ou a bola lá do lado esquerdo, abre.
abre para passagem. E aí, obviamente, você precisa de quê? Dos seus alas. Cuiabano é um jogador que tem essa característica, se apresenta para o jogo, passa pelo corredor para tentar o cruzamento, para tentar a linha de fundo, e é assim que tem que ser. E vale também para o Lucas Cauã, vale também para o lado direito, né? Então, o Grêmio, apesar das dificuldades, eu acho que o Grêmio teve um pouquinho de calma. O Grêmio teve um pouquinho, não, teve muita calma. O Grêmio teve tranquilidade, não afobou, né? E está construindo a sua vitória, está construindo o placar. Dá para fazer mais? Eu acho que dá para fazer mais. Deve mudar a equipe, talvez? Eu acho que não. Acho que dá para voltar com a mesma formação, né? E explorar mais também a jogada individual quando tiver a oportunidade. Serve para o Rubens, serve para o Zinho, que são jogadores que conseguem, além de cadenciar o jogo, mas também ter a capacidade do confronto, do drible, né? E daqui a pouco você pode tentar, sim, uma jogada individual, né? Então, o Grêmio que faltou realmente foi no primeiro tempo, foi um pouquinho mais de calma para definir lá na frente, né? E quando você tem o mínimo de espaço, senta a bota nela. Chuta de fora da área. Ah, mas eu vou colocar a bola lá no posto de gasolina em Guaíba. Meu velho, arrisca, bate a gol, chuta a gol. E é o que o Grêmio em alguns momentos conseguiu fazer. É feio, vai errar, é óbvio que vai errar, né? Mas quando tiver espaço, pelo amor de Deus, isso vale para qualquer técnico do futebol brasileiro, para qualquer clube do futebol brasileiro. Tem espaço, filho, chuta. Ah, mas vou botar a bola no matagal. Bota, não tem problema. Mas daqui a pouco, tu bota no ângulo, daqui a pouco a bola bate na trave e entra. Então, são essas coisas, são esses detalhes que às vezes fazem a diferença. Quanto ao Atlético, né, a gente, óbvio, prestou atenção no Felipe, número 10, no Kevin, número 7, os jogadores de frente, que são jogadores que se movimentam. E Renan Viana apareceu bastante, apareceu também, se apresentou. Arrastou a marcação, né? O Grêmio tem que ter cuidado ali, porque o meio também tem qualidade. Mas eu acho que o Atlético foi um pouco mais tímido, talvez até respeitou um pouco mais o time do Grêmio. E o Grêmio, aos poucos, foi saindo mais pro jogo, gostando um pouquinho mais do jogo, mas ao mesmo tempo também teve dificuldades. Porque quando o Atlético saiu, quando o Atlético subiu as linhas, aí o Grêmio também teve um pouquinho de dificuldade. Vamos ver o que o Ayrton vai fazer aí para a segunda etapa. Acho que o Grêmio, dentro de todo o pacote que foi o primeiro tempo, o Grêmio talvez esteja mais próximo do segundo gol agora na segunda etapa, porque eu acho que o time deve voltar melhor, e até no estado anímico também, que eu acho que faz a diferença, do que o Atlético daqui a pouco, o empate, com todo o respeito. Eu acho que o Grêmio está mais próximo de uns 2-0 do que o Atlético empatar. Esse é o Luciano Rola, comentarista da Grêmio TV, para, por enquanto, o Grêmio 1-0 sobre o time do Atlético Paranaense. E sobre os comentários aqui, ô Luciano, a galera tá querendo deixar o like para tentar me sacanear por aqui, viu, Luciano? Olha aqui, ó, o Pedro Ivo também, abraço. Ó, João Ramos não perde uma, zagueirão, grande. O Rodrigo Alves está direto do Amazonas acompanhando a gente, direto da cidade lá, bem grande, né? Uma cidade bem enorme lá que ele está acompanhando a gente também. O Vinícius Flores também, abraço para ele. Abraço também aqui para a galera do Atlético Paranaense que está acompanhando a gente. Diz que o Atlético vai virar, não vai não, viu? Luiz Vidal, o Atlético na base é muito melhor. Não, não é não. Jackson Brum, salve aí para os gremistas de Giruá. Grande abraço para a galera também que está participando. Renan, a gente leva na boa aqui, viu? Esses narradores já tomaram vinho hoje. Wilson Araújo, foi seco ou suave? Ou não toma suave? Não, não, ele falou que eu tomei vinho. Não, eu penso que os narradores já tomaram um vinho. Não, hoje. Tomei cachaça. Ainda, cachaça. Não, tomei cachaça, tá louco. Aonde vinho, não, rapaz? Vinho. Não tenho dinheiro pra vinho, não, tomei não, tá cachaça quente, mesmo. Tá quente, vinho. Isso. Vinho só mais pro inverno mesmo. É, tomei cachaça. Seco, aquele sequinho. Voadem apita o Granal de domingo, viu? Voadem apita o clássico Grenal. Eu entendi, mas eu vou preferir ficar em silêncio. Isso. Então, esse mas Grenal, eu entendi, tá? O Grenal de domingo contra o Liverpool deve terminar 0-0, porque esse árbitro adora um empate. Abraço para a região de Barreiras, na Bahia. O Genilson está acompanhando a gente.
Vinícius Flores também está acompanhando. E as fotos que você está vendo aí, ó, são fotos do Rodrigo Faturi, que está acompanhando lá com a gente, direto de Eldorado do Sul. Vou fazer uma parada rapidinho, mas é o seguinte, ó, você que está acompanhando aí com a gente no nosso YouTube, 30 segundinhos e a gente já volta. O Grêmio joga, tu vai. O Grêmio ataca, tu canta. O Grêmio marca, tu grita. O Grêmio vence, tu vibra. O Grêmio conquista, tu aplaude. O Grêmio te convoca, tu aceita. Rumo aos 100 mil sócios, o Grêmio te convoca, tu aceita. E aí, tu já é sócio do Grêmio? Seja sócio você também. Pedro Ivo, do nosso YouTube, manda um salve para a família do zagueirão João Ramos, aqui direto de Goiás. Grande abraço, João. João Ramos, uma excelente pessoa e um excelente zagueiro também, hein? Olha aqui, ó. Abraço pro Eduardo também, tá acompanhando a gente, Eduardo Savegano. Yuri, acompanhando essa gurizada desde Verona, Danilo Guidolin, está acompanhando a gente também, abraço para ele. Abraço à TV do Maior do Sul, grande Adilson, abraço, deixa o like na transmissão, deixa o like na transmissão. Abraço pro meu amigo, o amigo dele lá, o amigo do Rodrigo, grande amigo do Rodrigo que tá acompanhando a gente. Olha aqui, ó, manda teu recado e participa com a gente, que a gente também poder aí mandar recado pra galera através da sua cidade. Fabiano Feijó, direto de Rio Grande, tá acompanhando a gente também, hein? Boa tarde. Apaixonada, tudo que eu gostaria com o meu canal. Ah, não, meu amigo, assiste com a gente aqui, não é pra assistir em outro, não. Assiste com a gente aqui com a Grêmio TV, acompanhando direto de Chapadão do Sul, o Carlos. Grêmio sempre, Lauter, Carlos Lauter, grande abraço. Ó, Caxias é Grêmio, Renan Jardim, só pra lembrar que o X de Caxias é o segundo melhor. Não, ele disse que o X é o melhor. Eu tô dizendo que é o segundo melhor. Não vão brigar, eu vou ficar brabo. Aí eu perco a tranquilidade, saio do personagem, eu vou ficar brabo quando alguém fala que o X de Caxias é melhor. O melhor X é de Canoas. Canoas, a terra do X. Felipe, também abraço aqui para Santa Maria. Manda um abraço para Bagé. Boa tarde a todos, Maceió, o Erivaldo tá acompanhando a gente. Ah, a galera vem em peso aqui, hein? Que legal, bacana, hein? Manda um abraço aí pro Gabriel Heitor, os guri de Porto Alegre, acompanhando o Imortal direto do Japão, aqui no judô do Karatê. Olha aí, ó. Os caras são ligeiros, hein? Thales Freitas, grande Thales. Rodrigo Damer, olha aqui, um abraço pra ele também. Grêmio Estácio, Itajaí, o Alan tá acompanhando. O Felipe tá falando que o melhor X é de Santa Maria. Mentira, não é não. O Eduardo Gonçalves, Curitiba é Grêmio sempre. Sim, Curitiba também é Grêmio. Chapecó é Grêmio. Tá mandando tua mensagem, participa com a gente também. Abraço pra galera que está participando junto aí com os torcedores na nossa live de gremista para gremista. Abraço para a galera aí do Atlético Paranaense, também está acompanhando a gente, né? São bem-vindos aqui na transmissão também. Já são inscritos no canal, né? Porque para deixar o comentário tem que ser inscrito no canal. E segue inscrito no canal aí, segue falando com a gente, segue conversando com a galera. Eduardo Gonçalves também, abraço para ele. Olha aqui, ó, a escola gremista tá pedindo pro Faturi dar um pique do outro lado para ver se aparece. Pede pro Faturi dar um pique até o outro lado do campo, ver se ele consegue voltar em 30 segundos. Ele volta, o joelho dele não, né? joelhinho do Faturi fica no meio do caminho. Abraço para Lages, grande cidade de Lages, Cascavel e Palotina também. É muito Grêmio. Essa discussão do X só acontece com quem nunca comeu o X de
Pelotas. Eu não comi o X de Pelotas, mas eu sei que o de Canoas é muito melhor. O Mário Arnaldo também está acompanhando direto de Utah, Estados Unidos. Conhece, ô Testa? Utah, Estados Unidos. Não? Não conhece? Então, maravilha. Vamos fazer um intervalinho rapidinho? Vamos fazer um intervalinho, 30 segundos. Você fica aí e eu quero saber qual é o melhor X do Rio Grande do Sul. Manda teu recado que a gente já volta. Te liga aí, ó. Você que tá com o celular na mão. Grêmio da Maria, do Rafael, do João, do Guilherme, o Grêmio que é teu. E agora está na palma da tua mão. Chegou o meu Grêmio Super App, o aplicativo oficial de todo torcedor tricolor. ID único. Teus acessos e conexões com o clube em um só lugar e com a mesma identificação. Baixe agora e leve tricolor por toda parte. Quatro horas, dois minutos, estamos ao vivo com imagens direto de Eldorado do Sul, CFT presidente Hélio Dourado, trio de arbitragem retornando. E você acompanhando por enquanto o Grêmio 1-0 sobre o Atlético Paranaense, gol do Ronald aos 45 minutos. Assistência aí do Cuiabano, mandou essa bola na área e o Ronald de cabeça subiu mais do que todo mundo. Manda um alô para minha esposa, a Lucélia, o Cleidson Alves de Souza, tá acompanhando a gente. O Leozinho vai ser banido do canal, porque ele acabou de falar que o X de Canoas é ruim, né? Vamos banir ele aqui. O Thales Freitas também, um abraço para Cruz Alta. O melhor X, sem dúvida, é o de São Luís Gonzaga, a terra do Jaime Caetano Brau. Grande Carlos Lauter, é, por essa do Jaime aí, tu vai me ganhar também. E o Jaime, excelente. Poeta, compositor, com as equipes voltando pro gramado agora. Acredito que sem trocas, hein, Luciano? Acredito que sem trocas, tá trocando aí, é o time do Atlético Paranaense. Saiu camisa número 5, o Murilo. O Wallace vai entrar. E entrando o 20, que é o... Wallace. O Wallace. É, ele mesmo. Acho que a única mudança aí na equipe ali do Atlético. O Wallace, o... Murilo que já estava amarelado também, né? Murilo já estava amarelado. Tudo certo para começar novamente aí o segundo tempo, começar o jogo novamente e iniciar o segundo tempo em Eldorado do Sul. Pedro Clemente está ali colocado para colocar a bola em jogo. Apita o árbitro, a bola está rolando novamente. Uma boa chegada do time do Grêmio. Essa jogada é ensaiada. Teve treino. Lá vem o time do Grêmio. Bola chegando na área. Olha o gol do Grêmio pitando. Um pouquinho mais de perna. E o Pedro Clemente tinha botado essa bola no fundo do gol. Luciano. Quase que o Grêmio faz o segundo com 15 segundos de bola rolando, hein, Luciano? É pra cortar os pulsos, né? Com bolachinha Maria, né, velho? Porque é impressionante. Menos de 30 segundos. Uma chance que se apresenta agora, no caso, pelo corredor aí, pelo lado direito, e não matou, era tudo para fazer o segundo gol, sacudir a rede, e aí sim dá tranquilidade para toda a caminhada no segundo tempo. Não dá para desperdiçar esse tipo de jogada, né? A gente falou aqui no primeiro tempo, o Grêmio roda, o Grêmio tem qualidade tanto pelo flanco esquerdo, pelo lado direito, cara, apresentou, teve espaço, tem que matar. Mais uma bola na área do Atlético. Bola levantada na área ali, foi rasteirinha. Vamos ver quem é que chega por ali. Olha o gol do Grêmio pintado! Ah, é que ele vai anular. Ah, é que ele vai anular. Ele deu impedimento nesse gol do Pedro Clemente. Anota aí, ó, mais uma oportunidade, ó. Lucas Guimarães é o árbitro da partida, o assistente aqui, o 2, é o Arthur Avelino, levantou a bandeira e anulou o gol do Grêmio, Luciano, deu impedimento ou falta lá, ele não sinalizou direito, e deu pra mim, foi a sinalização, foi de impedimento.
E o Grêmio já estava de novo fazendo aí mais outra boa chance com menos de 2 minutos. O Grêmio já criou duas boas chances. Esse é o ritmo, E Luciano! tem que sair fazendo o que está fazendo, marcando na frente, né, sufocando a saída de bola. Agora deu espaço, ó. Deu espaço, lá vem o Atlético, vem na recuperação. Vieri evitou ali a bola sair pela linha de fundo. Cuiabano tem a bola de perna esquerda, fez essa bola chegar lá na frente. Era o Pedro Clemente que estava tentando se posicionar para ficar com ela, mas a marcação acabou ficando com ela de novo. Foi na bola ali o Rubens, acabou dando falta, se empurram os jogadores. E o árbitro da partida vai xingar quem, sabe? O Ronald, que virou de costa e não fez nada. O Luciano, tá de bem com a vida, que ele vai falar pro jogador do Atlético lá? Vamos ver. Tá de bem não com falou a nada. Olha aí, ó. Ronald marcou gol. Tá aí, ó. Pra você ver que não é pegação nossa, né? Árbitro da partida aí tá dando, ó, não deu falta de novo. Vamos ver. Vamos ver o que vai terminar esse jogo. Ronald, autor do gol do Grêmio, chegou forte agora de novo. Ele foi lá cobrar. O árbitro da partida só cobra os jogadores do Grêmio. Os jogadores do Atlético, ele pede com licença, por favor, né? Que é para não incomodar, né? Que é para não atrapalhar a concentração dos meninos. É, depois chamam os gremistas de recalcado quando a gente fala de arbitragem, né? Mas é o que vai acontecer? Eu tenho trauma desde 2008 com o Alício Pena Júnior. Né? Esse nome, até hoje, eu sonho com esse nome, Alício Pena Júnior. Todo respeito, né, à pessoa do Alício, mas o que fizeram conosco em Curitiba no ano de 2008, olha, foi para chorar, aliás, é para chorar até hoje, e eu choro. Não estava impedido, hein? Não estava impedido aquele gol lá do Pedro Clemente, hein? Brincadeira, a bola levantada na área. Vamos ver. Bandeirinha, né? Arthur sai de soco e tira. Não tinha o impedimento, hein? Não tinha impedimento. Alexandre Cirne Lima, parabéns pela excelente transmissão. Grande abraço pra galera. A galera tá gostando da transmissão? Deixa aí a tua mensagem. Lá vem o time do Grêmio. Teve que sair o Felipe fora da área, porque o Zinho tava chegando ali nela. Acaba tirando para a cobrança aí de lateral lá no meio de campo. Tá curtindo aí? Já deixa a tua mensagem, meu velho. Deixa a tua mensagem, participa com a gente. Deixa o like na transmissão. E também aí, vê o que você tá achando. Tá gostando aí? Então tá. O Grêmio vai vencendo pelo placar de 1 a 0, 4 minutos do segundo tempo. Vitória importante na arrancada, né, Luciano? Vitória importante na arrancada para arrancar bem contra um adversário difícil, que é o Atlético Paranaense. Por enquanto, essa vitória aí na estreia do Campeonato Brasileiro Sub-20, Luciano. É o que dá tranquilidade, né? O que te dá para começar toda uma caminhada. Olha a boa chegada do Grêmio. Pedro Clemente acabou ficando com ela. Rubens ajeitou de perna esquerda, vai mandar o chute. A bola vai ficando ali pro goleiro. Tirou errado. E calma, Kelvin ajeitando para a perna direita, vai levando essa bola pro fundo. Vamos ver quem é que chega. A bola explode na marcação. Tem escanteio o time do Grêmio, Luciano. 5 minutos e o Grêmio já teve 4 oportunidades. E não fez o segundo gol. Quer dizer, mais uma vez, aí começa aquele fantasminha, né? Vamos de uma vez, que daqui a pouco pode dar um mandrake. Não dá para desperdiçar. Agora é um escanteio, uma bola parada, uma bela jogada, o Grêmio arriscou. Tem que matar, tem que aproveitar. Escanteio, quem sabe agora, Renan. 5 minutos do segundo tempo, é um Grêmio no 1-0. Já poderia, em 5 minutos, 3 situações de gol ou 4, né, Luciano? 4. 4 situações de gol. Mandou essa bola na área. Vamos ver quem é que sobe por ali. Ficou pro Pedro. Mandou o chute cruzado. Vamos ver o Cuiabano. Botou na área de novo. O Ronald tocou de casquinha para trás. Ela vai saindo na rede, mas pelo lado de fora. Sob o gol ali do goleiro Felipe. 4 oportunidades e o Grêmio já poderia ter ampliado o marcador. O Grêmio voltou com tudo. Fez bem o vestiário com o Arthur Fagundes, hein? Eu acho que a conversa valeu, mas o Grêmio tá marcando um pouco em cima, tá ocupando mais o campo do Atlético e tem que fazer isso, até para fazer o segundo gol e matar. O Grêmio tá mais próximo realmente do segundo do que o Atlético empatar, com todo o respeito ao Atlético. Agora, daqui a pouco, é natural que o adversário seja um pouco mais conservador, né? Daqui a pouco vai especular o contra-ataque, vai tentar jogar no erro. Mas o Grêmio, cabe ao Grêmio matar aquilo que cria, botar a cerejinha no bolo. Tá faltando é isso. O segundo gol vai dar tranquilidade, Renan.
Vai dar tranquilidade. Botou essa bola na frente. Ali o Mila tentando procurar um Pedro. Pedro teve que voltar essa bola ali. Acabou saindo na categoria. O Felipe tocou sobre a marcação ali. 7 minutos do segundo tempo. O Grêmio vencendo por 1-0. Gol aos 45 da etapa inicial. E aí no detalhe do vídeo, abaixo do vídeo, ali você vai vendo aí o Ayrton Fagundes, o novo treinador do Grêmio ali. Camisa preta, mãos no rosto agora, ajeitou o óculos. Fazendo a sua estreia como técnico da categoria sub-20. Ele que é vice-campeão brasileiro com o Grêmio ano passado aí, com a categoria sub-17. Zinho tem a bola. Foi derrubado e tem a falta marcada no círculo central. Abraço, Guilherme Freitas, está com a gente também. Matheus Serta, manda um abraço para a mecânica do meu pai. Grande abraço para a mecânica do aquela, teu pai. É aquela mesmo? É, aquela. Que bom, sucesso para vocês aí. Arruma o Chevette da tua avó. Arruma o Chevette da avó e manda um abraço para todo mundo. Manda o um like e acompanha com a gente aí, hein? Olha o time do Grêmio chegando. Tem ali o Pedrão. O Pedrão pôde escorar de perna direita, resolveu fazer o chute. A bola vai aí nos braços do goleiro Felipe. Tinha opção ali o Pedrão, hein? Tinha opção o Pedrão ali de tocar no café um pouco mais do lado direito ali, ô Luciano. É, se apresentou na verdade, né? E o Grêmio tem essas opções aí. É um pouquinho de... Calma, levanta a cabeça, olha pro lado, mas... Tentou bater, arriscou. E o Grêmio continua, por enquanto, povoando bem aí o campo do Atlético, tentando atrapalhar a saída da equipe de Curitiba. Essa saída de bola agora deu certo. O camisa 10 ali, o Felipe, conseguiu espaço, vai arriscar o chute, a bola acaba explodindo na zaga, explode na marcação ali, ficou sentindo ali o jogador do Grêmio, que é o Vieri, hein? É ele mesmo. A bola explodiu ali na panturrilha, já imediatamente... Deu aquela... Ai, cãibrinha! Estica aqui! É, ele tá fazendo sinal que... Cara, não tá legal não, né? Estica, estica! É velho, essa dói. Aí... Cãibra dói, velho. É, tá ali, ó. Tá com bastante dor ali, o Vieri. Um amigo meu que caminha de chinelo de dedo na areia e sente a panturrilha, viu? Chinelo de dedo na areia? Chinelo de dedo, sente cãibra até caminhando sob a areia da Mas praia. Mas é pra não queimar o pezinho? É, mano. É complicado. As batatinhas da perna, tá louco. Não, não, aí não dá. Tem que fazer o treininho aquele, né? Treininho de panturra. Aliás, tem narrador da Grêmio Rádio aí treinando, né? Ah, quem tá acompanhando o Instagram, tá se puxando, tá uma loucura, né? Sacanagem, hein? Sacanagem. Vamos ver o resultado. Não para. Vai dar certo. Vai dar. Projeto Verão 2027. É, 9 minutos do segundo tempo. Tem que treinar, se alimentar. Alimentação saudável, né? Quem gosta de X e latão, tem que treinar, né? Senão, olha o tamanho que eu vou ficar do tamanho do Rodrigo Faturi. Lá vai o time do Grêmio. Que barbaridade. Fez a inversão de perna esquerda. O Rubens mandou essa bola muito forte pro Cuiabano lá do outro lado. Ele não conseguiu ficar com ela. O Alisson Mendes está perguntando como é o nome do novo treinador do Grêmio. É o Ayrton Fagundes. Ayrton Fagundes, que era treinador aí da categoria sub-17, agora está na categoria sub-20. Abraço para a galera que está acompanhando, mandando recado e participando da nossa transmissão de gremista para gremista. Deixa eu mandar um abraço para o Douglas Lunardi, né? Mandar um abraço para o Fernando também, que tá ligado aí na transmissão. Toda a rapaziada, um beijo, né, no coração de vocês aí, saudade de todo mundo. Grande abraço aí pra galera que tá acompanhando também. Salve pra Parobé, o Gerson tá acompanhando a gente. Lá vem o Grêmio pelo meio campo. Abriu no café, Lucas Cauã tem a bola, matou no peito, botou um pouco mais da frente, acabou ficando ali o camisa número 11, o Luca ficando com ela, tentou fazer essa bola chegar no ataque. O time do Grêmio vai conseguindo formar bem ali com o Ronald e recupera a posse de bola. Cauã Kelvin, tocou no Pedro Clemente na marcação, vai tentando levar essa bola para dentro da área, acaba ficando mais ainda para o Zanella, que recebeu a falta e teve falta para a equipe do Atlético Paranaense. O DJ Berfardes, que tá melhor os comentários que o jogo, hein, ô Luciano? É, a gente se esforça, né? A gente tem treinado para isso. Estudou, estudou. Estamos aí, né? Pro que der e vier. Para o que der e vier. Isso aí, olha só. Que belo gramado. É, o gramado do...
CFT. Márcio Neves não provou ainda. Não provou ainda. Assim que o Márcio Neves provar, ele vai falar do gramado. Lá vem um Atlético tentando fazer o chute de perna esquerda, a bola vai saindo muito alta, aí muito além do alcance do goleiro Arthur. Gramado lá em Eldorado do Sul tem aí um aspecto muito bom, né? Ele tem bem cuidado. Um tratamento do gramado, e você vê ao fundo lá outros diversos gramados para outros treinamentos, as categorias do Grêmio lá em Eldorado do Sul, onde treina a categoria sub-14, sub-15, 16, 17, 18 e 20. E em algumas situações também, quando precisa, as gurias gremistas também vão treinar lá, né? Então, a gente, né, tem aí um trabalho bem grande aí nos gramados aí do CFT, presidente Hélio Dourado, e tem troca. Entrou aí o 18, né, o Matiello. No lugar do 11. Isso, saiu isso, o Luca. Agora vai entrar o 16... Lautaro. No lugar do Kevin. Do Kevin, número 7. E o 13, a última, o Dourado vai entrar com a número 13. Dourado. Quem? Dourado. Tá, beleza. O 13. Isso. Como é que é o nome dele? É Dourado. Tá bom. Isso. É com D no início e O no final. Dourado. Dourado. Ao Dourado eu sei quem é. O outro, aquele, realmente ninguém conhece. 13 minutos dessa segunda etapa. O Grêmio vai vencendo pelo placar de 1-0. Gol do Ronald Falkowski. Grande abraço também pro Marcão, que é goleiro, irmão do Ronald. E tá, deve estar acompanhando a gente também. Grande abraço pro Marcão. Marcão, que é goleiro e é irmão do Ronald. Família muito orgulhosa aí, uns dois bons atletas aí. Renan, de perna direita, mandou essa bola na área, vai saindo lá do outro lado, camisa número 18 que entrou agora, o Matiello vai tentando recuperar, agora sim ele devolveu bem nas mãos aí do goleiro Arthur. Grande abraço pra galera que tá acompanhando. A galera gosta de uma zoeira aqui no chat, hein, ô Luciano? Sim, eles nasceram pra isso, né? Eu nunca vi. Galera gosta de uma... Deixa teu like na transmissão aí de gremista pra gremista. Deixa teu like. Tá acompanhando com a gente, meu velho? Deixa o teu like aí na transmissão. E pega o link e manda pra galera. Mais de 5 mil pessoas acompanhando a nossa transmissão de gremista para gremista. Olha só, ó. Deixa eu aproveitar também para lembrar a galera, a gente falou agora há pouco aí sobre o gramado, né? Que é bem cuidado, as categorias de base utilizam, e o feminino também acaba utilizando por várias vezes. Olha só, tem jogo das gurias gremistas na segunda-feira agora, viu? Segunda-feira no CFT, às 8 horas da noite. 8 da noite. Jogo lá em Eldorado. Entrada é 1 quilo de alimento. 1 quilo de alimento perecível, claro, né, meu velho? Não vai sacanear e levar 1 quilo de sal, né, meu? Tu vai levar aí 1 quilo de arroz, 1 quilo de feijão, de macarrão. O que tu puder levar, claro, aí é a entrada. Segunda-feira, Grêmio e Atlético Mineiro. É o jogo das gurias gremistas lá em Eldorado do Sul. Abraço o Eduardo Lewandowski, que mandou aqui as nossas redes sociais. Está acompanhando o jogo, está curtindo, Edu? Está curtindo o jogo? Então manda teu recado também aí, lá no nosso YouTube. E teve troca no Grêmio. Cristiano com a 13 no lugar do Café, né? Isso, número 2. O Cristiano. O Cristiano entrou. E o Jefinho entrou também com a 21. No lugar aí do Pedro Clemente. Entrou aí o 21. Jefinho. Jefinho com a 21, no lugar do Pedro. Jefinho e o Cristiano. Abraço pro Cristiano Oliveschi, que tá aí operando a câmera, né? Eu diria um amigo meu, teve mudamento no time do Grêmio. Opa, aí é perigoso, hein? Cabeça com cabeça, bateu aí no Ronald.
capitão da equipe do Grêmio. Ainda bem que não foi nada, hein? Bateu mesmo. Acabou chocando ali, às vezes é sem querer, né? No movimento de levantar o corpo aí e tudo mais. Mas acabou acertando aí o jogador do Grêmio. Olha aqui, ó. Valeu, Pedrão! Ludmila Clemente, a família do Pedrão. Pedrão quase marcou duas vezes, hein? Um pouquinho mais o Pedrão, não tivesse cortado a unha. Né? Tivesse com a unha um pouquinho maior, ele tinha acertado que essas as duas passaram bem perto aí do pé dele. Quase que o Pedrão marca aí. Grande Pedro Clemente. Olha aqui, ó. Eduardo Lewandowski diz que o arroz é um prato fino para levar. É, tem que ser, né? Grande abraço, o Alisson Mendes também tá com a gente. Olha o time do Atlético tentando fazer essa bola chegar no ataque. O chute de perna esquerda vai saindo para cobrança aí de tiro de meta do goleiro Arthur, que também acabou sentindo aí dores musculares. Sabe quem é que tá ligado com a gente aqui? Tem faixa, tem Libertadores. Tá, tem Libertadores, tem faixa. Me irritava muito porque levava essa bola na linha de fundo para fazer cruzamento. Márcio Neves diz que joga mais que ele. Márcio Neves que joga mais que ele. Junto com o João Antônio, ele calou o Maracanã. Carlos Miguel tá acompanhando com a gente. Miguelito, grande abraço, Miguelito. Domingo tem Miguelito, hein? Domingo tem Miguel, tem Mazzaropi. Tem toda a turma aí, equipe completa. O Grêmio vai jogar contra o Liverpool, né, velho? Vem o Liverpool à arena do Grêmio. Estilo europeu. Tá louco, velho. Jeito diferente de jogar. Vai ser loucura. Domingo vai ser loucura, hein? Arena lotada, completamente lotada. Pedir pra que a torcida do Grêmio, né? A torcida, aliás, aqui não precisa de alto-falante, não. A torcida do Grêmio canta. Não, não. Ela canta ao natural. Já, é já. O único estádio que não precisa de alto-falante. Então a torcida canta ao natural, tem garganta, vai até, né? Empurra o time do Grêmio. Então domingo tem alento, domingo tem Grêmio. 8 horas da noite de domingo, um horário fantástico, né? Não importa. O negócio é ganhar domingo e seguir. Na liderança do Campeonato Gaúcho. Olha aqui, ó, grande abraço aqui, ó, para o Anderson. O Alan Ramos está torcendo pelo Furacão, viu? O Pedro Galdino, mais conversam do que narram. O Pedro, o jogo tá parado, Pedro. É que o jogo tá parado, né? Aproveita, vai na geladeira e pega uma água. Lá vai o Maqueiro. Maqueiro e o médico. Chegou no jogador, passou o spray. Vai levantar o goleiro. E olha o Grêmio chegando. A bola invertida lá no Zinho. Foi no 1 contra 1. Deu mais sorte para ele. O gol do Grêmio pintou. Na trave para fora. O time do Grêmio estava chegando. O Zinho teve mais uma oportunidade. E mais talento que o marcador. Mandou essa bola de bolha. Mandou essa bola na trave. Ela voltou na mão do goleiro. E foi para fora. Tem escanteio. O time do Grêmio. Quando tem lance, a gente narra, meu velho. Quando não tem, a gente bate um papo. Mas agora tem escanteio, Luciano. E é o Cauã Kelvin quem vai fazer a cobrança. É de perna direita para mandar essa bola na área. Para o Grêmio ampliar o marcador. Mandou essa bola na área. Vamos ver quem é que sobe a bola no segundo. Pau! A bola vai saindo pelo lado ali. Teve puxando a camisa do Vieri. E ele não deu nada, Luciano. É, a arbitragem tá um pouquinho complicada, né? Aquele lance do impedimento, né? Foi jogada legal no gol do Grêmio, né? Errou. E agora, pelo que a gente viu aqui, ele reclamou de puxão, né? E aí ele olhou pro bandeirinho, mandou seguir. Como sempre, né? É, chamar a responsabilidade, E isso serve não só pro bandeirinha, mas também pra arbitragem. Agora o lateral do Grêmio. E agora não, agora o Grêmio acabou dando a lateral para o time do Atlético Paranaense. Mas olha, é incrível. O jogador do Grêmio foi puxado sim dentro da área. Grande abraço para a galera que está acompanhando. Você quer que está acompanhando aqui também? Ou... Jardel. Jardel também está acompanhando. Um abraço aqui. O Beto Carvalho, nosso ex-executivo de marketing, está acompanhando. Mandou um abraço aqui para o Luciano Rola. Quem tá ligado? Beto Carvalho está acompanhando com a gente aqui também. Grande abraço, Beto. O Beto sofrendo com a gente também. Também está acompanhando com a gente. Você está acompanhando? Manda abraço aí que a gente
vai mandar recado pra galera que tá participando também, hein? Olha aqui, ó, isso aí foi pênalti mesmo, hein? Cada uma, foi pênalti mesmo, é, agora, Jailton. Tá parado agora. E agora, ó, doutor Carlos, na perna do jogador. Eu falo sofrer porque a gente sofre no profissional, sofre no infantil, sofre no sub-17, sofre no sub-20. O pessoal pediu pra gente conversar menos e narrar mais. Vamos narrar ali agora, o doutor Carlos. Tá bom. Não, tá junto com o Alexandre. Eu vou falar contigo sobre signos. Tá, eu não acredito em signos. Tá na maca. Também não. Eu sou do signo de dragão. O dragão não existe. Nenhum existe. Sou câncer. Apaixonado, romântico. Grande Luciano Rola, doutor Carlos, ali saindo com o João. Espero que não seja nada grave, né? O João está sendo atendido do lado de fora, junto com o Alexandre, massagista. Cãibra. Morou de mandar essa bola no campo de ataque. 22 minutos. O que, que ele deu ali? Deu falta. Deu falta e vai ter troca aí no time do Grêmio. Não vai dar ainda pro João. Grêmio com a menos em campo por enquanto. Tem que reforçar a marcação aí. O time do Atlético, pelo lado esquerdo. Passa a bola na área, vamos ver, quem é que sobe? Sobe por ali, o Mila. Mila tirou de cabeça. O time do Atlético vai tentando trocar passes ali, vai tentando fazer essa bola chegar no... Uma bola explode ali no jogador que era o cuiabano e vai ficando... Cobrança de escanteio e vai ter troca mesmo no Grêmio, não vai dar pro João. Ver o que vai fazer aí, a troca. Já entrou camisa 14. Isso. Que é o Paulo. Entrou o Paulo, não deu pro... Não deu pro João, hein? Recuperação pro João. É o Paulo, acabou entrando. Ronaldo tirou essa bola. Olha o Grêmio. Jefinho, pega na bola. Botou na frente. Pro Rubens. Rubens vai tentar de fora da área. A bola explode no goleiro. Acaba defendendo. Ô, goleirão. Felipe acabou espalmando para frente. Quase deu um rebote pro time do Grêmio. Boa chegada. O Jefinho deixou o Rubens na categoria. Mas o Rubens já tinha marcação por ali. O Grêmio segue no ataque. Acabou aqui. O Vim tentou fazer essa bola chegar no Jefinho. Acabou sendo um pouco fraco por ali. O Atlético tentou chegar com o Renan. Paulo na primeira participação. Ali o zagueirão do Grêmio, camisa 14, conseguiu tirar. Rápida, aonde o Grêmio aproveitou, né? Na transição e por pouco não fez o segundo. Quando tem espaço, tem que fazer isso. E agora vai entrar, vai mudar o time do Atlético. Vai entrar o 15, o Derek. O 15 vai entrar. Abraço pro... O Pedro Galdino, que a gente está narrando agora, até Mery. Vamos narrar agora. Pedro Galdino, faz o comentário, escreve, digita. Vinícius, número 6, deve sair para a entrada do Derek, número 15, no Atlético. Troca no Atlético Paranaense. Daqui a pouco vai ter essa troca para confirmar aqui. Por enquanto tem um ataque do Furacão, chegando pelo lado esquerdo. Tem a marcação ali do Vieri. Perna direita, tá chegando na triangulação. Chega no chute ali. Acaba saindo sobre o gol do goleiro Arthur. Vai ficando para tiro de meta. Tá repetindo o que foi o primeiro tempo. O Grêmio desperdiçou agora boas chances no início do segundo tempo, é verdade. E aos poucos o Atlético vai saindo. E precisa empatar. Precisa, né, fazer aí, né, o seu gol. E obviamente vai sair. Um pouquinho mais. Né, vai se expor mais. E o Grêmio não pode dar sopa do azar. Né? Ataíde vai saindo para a entrada do camisa número 15, isso, que é o... Falei 6, né? Na verdade, é o Ataíde. Não, o Ataíde 2 saiu. E o 15 que entrou foi o Leonardo Derek. É o Derek. E agora vai ter a parada técnica de novo, hein? Olha o que tá aqui, ó. Leonardo, que acabou entrando aí. Derek no lugar... Camisa 2, Ataíde. Abraço para Patrícia Velho também, está acompanhando com a gente nas nossas redes sociais. Galera toda que está acompanhando, deixa eu mandar um abraço aqui. Ó. Vamos descarregar a mensagem aqui. Ó. O pessoal que está também mandando um abraço. Ó. Gabriel também, abraço. Gremistas aqui, ó. Passo Fundo é muito Grêmio. Martini também. Como é que é? Pedro Moreira, um salve pra minha prima Paula. Grande abraço pra... Vocês querem zoeira? Tem que chegar em 3 mil. Eu
senão não tem zoeira. Abraço pra avó do rapaz aqui também. A Elma. Olha aqui, ó. O Martini tá falando que é pra diminuir o tamanho do placar. Nós vamos aumentar. Placar, todo placar. 3-0 pro Grêmio. O que tu acha, Tessa? Pode ser, né? 3-0. Vamos lá, vamos aumentar. Entendi, Martini. Obrigado pela sugestão aí, meu velho. Valeu. Mano, um abraço aí pro Roger Teixeira, cornetinha do Renato. Grande, Roger Teixeira. Cadê o Galdino por aqui? Sumiu o Galdino, foi embora. Olha aqui, ó. Mr. Fabiano, Vacaria é Grêmio. E o Richard tá perguntando, cadê o Natan? Luciano, deixa eu te aproveitar aqui. O banco de reservas do Grêmio, que tem à disposição ainda Ayrton Fagundes, Luciano. É, o Wendel, né? O Paulo já entrou. O Cristiano também. O João Lima, tem o José Guilherme, né, o Thalisson, o Caio Araújo, né, o Lucas Canidia, Jefinho, que já entrou, né, também tem aí o Lian e o Natan. Essas são as opções. E a galera está perguntando bastante do Natan. O Natan é a opção aí para entrar. Daula está perguntando o que vocês acham do Natan. Bom jogador, velocidade, dribles rápidos. Tomara aí que, se possível, entre para ter uma oportunidade de jogo. Por enquanto tem o Rubens. Rubens com ela, 28. Botou essa bola mais na frente. Caiu o Kelvin, lançou essa bola no Cristiano. Cristiano largou um pouco mais atrás. Olha o gol do Grêmio pintando. Afasta a zaga do Furacão. O Atlético Paranaense vai se escapando. O Grêmio já criou suficiente para fazer mais um ou dois gols. Tem que matar, Luciano, porque daqui a pouco pinta 1-1 aí. Complica, né, Luciano? O time roda, o time tem essa capacidade, né? Tem essa facilidade para tocar e para chegar, para agredir o adversário. E lá vai de novo o time do Grêmio. Cunzinho vai entrando na área, mas já tem impedimento marcado. Mas tá com vontade de trabalhar esse bandeira, hein, Luciano? É, agora infelizmente era outro bom momento pro Grêmio aí que vinha a carga, né? Acabou subindo o pano. Mas o Grêmio é isso, o Grêmio está criando. O Grêmio tem opções, e a gente já viu agora há pouco também um cruzamento para dentro da grande área, onde o Grêmio teve a chance de fazer. 29 minutos, 1-0, acho que é pouco dentro daquilo que o Grêmio mostrou, né? Teve altos e baixos, a gente até falou sobre isso também. Mas quem merece a vitória, né, com todo respeito ao Atlético, é o Grêmio. O Grêmio produziu mais que o Atlético, embora o Grêmio também tenha um pouquinho das suas dificuldades. E isso ao longo da competição, o nosso treinador vai trabalhando. O jogador do Grêmio teve que se obrigar lá, jogar a bola para fora. O Vila acabou tomando um chute por trás lá e a bola ficou pro Grêmio. É, ô Luciano, não dá para dar mole não. É falta pro time do Grêmio. Grande abraço aqui, ó. O Anderson Viviana, narração excelente, vocês são demais. Renan, olha só, toma esses 5 pila para ajudar a comprar uma ceva para ti e pro Rola. É uma mensagem de torcedores do Atlético Paranaense. 3 Libertadores, 5 Copas do Brasil e vem o Mundial. Vem o Natan aí, ó. Vem o Natan, viu? Viu? Natan vem pro jogo. E o Araújo também. O Guilherme Lageman mandou 5 pila no superchat aqui, que é pra gente ajudar a comprar um latão pra depois do jogo. Obrigado. Valeu. Gentileza dele. Grande, grande. Vamos sorver em homenagem ao Guilherme. Viu? A galera pediu. E o Natan vai aparecer daqui a pouco no time do Grêmio. Não sei se do lado do Zinho. No lugar do Zinho, aliás. Ou então no lugar do Rubens. Vamos esperar para ver o que vai acontecer, hein? Olha o Grêmio lá na bandeira de escanteio, tentando segurar essa bola. Quase que o Jefinho consegue se aproveitar ali da distração do marcador do Atlético Paranaense. 30 minutos por enquanto deste segundo tempo. O Grêmio vai vencendo pelo placar de 1-0, gol do Ronald ainda aos 45 do primeiro tempo. Esse que é o primeiro jogo, a estreia do Grêmio no Campeonato Brasileiro Sub-20, por enquanto estreia com vitória. Vamos ver se consegue segurar o time do Grêmio, porque o Atlético está gostando do jogo, sabe que o tempo está ficando escasso para eles. Boa chegada do time do Atlético dentro da área, vamos ver quem é que chega por ali e acaba chutando essa bola. Lá vai saindo sobre o gol, é tiro de meta para o goleiro Arthur. Abraço para todo mundo que está mandando mensagem também pelo nosso YouTube. Tem troca no Grêmio, ó.
Ó, troca no Grêmio. Tá saindo o Cauã Kelvin pra entrada do 18, Luciano, que é o... É o Caio. O Caio Araújo tá entrando. Caio Araújo. E saindo aí o Rubens para a entrada do Natan. Então vamos de novo aqui, ó. Tá saindo o Cauã Kelvin. Acho que subiu a 11 ali, né? O Zinho, né? Não subiu. É, o Zinho e o Rubens fica. O Rubens fica e o Zinho sai. Exato, o Rubens permanece. Ó, entrou o 18, o Caio Araújo, no lugar do Cauã Kelvin. E o 23, Natan, que a torcida pediu, no lugar do Zinho. Entrou no lugar do Zinho, o Natan. Vamos ver a velocidade do Natan aí para esse segundo tempo, reta final aí, viu? Olha, boa, que bola de calcanhar do Ronald. Deixou ali, olha o gol do Grêmio pintando, vai marcar o gol do Grêmio, defendeu, fez milagre, Felipe! A boa jogada do Ronald tocando de calcanhar aqui do lado direito, não, Luciano. Agora do goleiro que tá o quase ampliou o marcador em Eldorado, hein? Os volantes se apresentam bem, né? Os meias também articulam. E acontece isso, o Grêmio cria espaço. Mais uma pro Caderno. O Grêmio teve aí que é a sexta oportunidade e acabou desperdiçando, escanteio, bola na área do Atlético. Escanteio pro time do Grêmio, tá ali... Rubens para fazer a cobrança. Mandou de perna esquerda. Vamos ver quem é que sobe. A bola é no segundo pau. Era o Natan que estava procurando essa bola lá do outro lado. Natan não deixou sair, fica com ela. Bola de novo, cruzada na área. Vamos ver quem é que chega. Caio estava chegando por ali. A bola sobrou para o Jefinho. Limpou um, dois na marcação. Acabou chutando de perna esquerda. Ela vai saindo à esquerda do goleiro Felipe. E tem troca, hein? Troca que aconteceu já ali antes, no momento do escanteio. O José Guilherme... entrou no lugar do Cuiabano. José Guilherme no lugar do Cuiabano, hein? Galera da Sub-17 que subiu de categoria aí também, participando bastante. Beraldi tá falando que o Grêmio perdeu um monte de gol. Tomara que não faça falta, né, Luciano? Tomara, falta pouco aí, que 10 minutos. Chegada do time do Atlético, mandaram essa bola na área, mas aí muito forte, ela vai sair lá do outro lado. Cobrança de lateral pro time do Grêmio, dali Natan! Abraço pra galera que tá participando aí também. Luciano, reta final, é pra ir pra cima ou é pra segurar? Cara, eu acho que você pode arriscar, né? Mas tem que ser, óbvio, prudência também, né? O Grêmio, desde o início do segundo tempo, criou boas oportunidades e não fez. Então daqui a pouco dá para fechar a casinha, né? Mas eu acho que 34 minutos, vamos tentar o segundo. Aí vamos assim, ali pelos 41, se a coisa não acontecer, 42, aí dá para começar a fechar, botar a bola no mato, né? Bico para lateral. Cartão amarelo, vergonha. Cartão amarelo pro Jefinho ali, foram cobrar uma falta rápida, o Jefinho tava no caminho, ele não saiu do caminho, né? Mas atrapalhou e tomou cartão amarelo. O Grêmio já tá sentindo, né, que daqui a pouco o 1-0 tá de bom tamanho, mas ainda dá para fazer o segundo. Olha aqui, o Márcio Neves tá participando com a gente, hein? Tá acompanhando... Abraço pro Márcio Neves. Quando vem o Grêmio no ataque. Boa chegada do time do Grêmio. Lá vem o Ronald. Tentou fazer a bola chegar de forma rápida. Com o Caio. Caio já ligou lá do outro lado. Com o Rubens. Rubens botou essa bola na área. O José Guilherme foi fazer o toque. A bola pegou na mão do jogador. O árbitro da partida disse que não foi, hein? O árbitro da partida disse que foi no ombro. Parece que foi no ombro mesmo. E aí depois... cobrança aí de lateral para a equipe do Atlético. Condições e muitas condições aí de fazer o segundo gol, hein, Luciano? É outra inversão rápida. O Grêmio jogou essa bola na virada, foi com agilidade e mais uma chance, né? Foi mais uma que o Grêmio acabou desperdiçando quando tem 36 minutos. Dá para desperdiçar porque daqui a pouco eles arriscam aí de fora da área alguma coisa do tipo, né, Luciano? Não dá para deixar o Atlético querer gostar do jogo. É um jogador do Atlético, camisa número 6. Tá por ali o Vinícius. Faz essa bola chegar do outro lado.
Mas a defensiva do Grêmio se preparando, bola cruzada na área, vamos ver quem é que sobe por ali. O Paulo acabou tirando de cabeça, a bola bateu nas costas do marcador, do jogador do Atlético Paranaense. Ainda voltou pro time lá do Paraná, vamos ver quem é que consegue tirar. Paulo de novo por ali, o gigante na marcação, entrou no lugar do João Ramos. Saiu sentindo cãibras e o Paulo fazendo boa partida. E depois que entrou, tá substituindo aí o João Ramos neste segundo tempo. Manda tua mensagem, participa com a gente pelo nosso YouTube. Já deixa teu like na transmissão, hein? Manda um salve para a Laguna. O Arthur Eufrásio tá com a gente. Grande abraço para ele. Abraço também aí também para você que tá acompanhando e deixando o like na transmissão. Quando o Rubens está sendo atendido, a pedido aí do Galdino, pediu pra gente, né, narrar tudo ali, né? É, o Dr. Carlos está fazendo atendimento. Alexandre, massagista, ajeitando a perna direita agora ali. Os maqueiros estão fazendo também o atendimento. Enquanto isso, o nosso jogador Jefinho toma água, né? E aí o Rubens vai acabar tendo que sair de maca. Olha aqui, ó, João Felipe está torcendo pro Atlético. Manda um abraço aí para o grande torcedor gremista de Campina Grande, o Fernando Hoff. Michele Barbosa está acompanhando a gente, hein? Cadê o Luizito? Um abraço para Venâncio Aires, também capital nacional do chimarrão. Um abraço, Fernando. Fernando Brant está mandando um abraço para a gente, hein? Rômulo Ramos está falando que com esse cai-cai todo aí vai ter uns 10 minutos de acréscimo, hein, ô Luciano? Chegando o time do Atlético, não dava para dar espaço para os caras. O Atlético, gol de empate aos 38, conseguiu ali levar o camisa 20, o Wallace, gol ali do Atlético Paranaense. 38 minutos, 1-1, o Grêmio teve chance, era para ter feito 2, 3, já era para ter feito uns 3 aí, e acabou não conseguindo converter. Como não conseguiu converter, né, Luciano? Quem não faz, leva 1-1. O Grêmio que estava bem melhor. Aí, nós estávamos avisando, né? Nós estávamos avisando. O Grêmio pecou em alguns momentos do primeiro tempo em não fazer. E da mesma forma no segundo tempo. Criar, é óbvio que criou, né? E foram boas as situações. Quando você não faz, é aquilo mesmo, vai levar, levou. E o pior disso tudo, que é o apagar das luzes, porque agora o tempo é muito pouco para tentar, né? E agora sim, agora vai precisar sair um pouquinho mais. Decisões precisam ser tomadas, ou o Grêmio vai para frente e arrisca a vitória, ou tenta segurar aí o ímpeto do Atlético Paranaense, ô Luciano. É, deu no que deu. O Atlético depois, obviamente, avançou um pouquinho, subiu as linhas e aí começou a trabalhar. Teve algumas jogadas pelo flanco direito, outras aqui pelo lado esquerdo, e o gol foi ali, né, foi bem centralizado, infiltrou e aí abriu espaço, ganhou da marcação e bateu no canto forte. Não tem o que fazer. Tá aí o Natan, camisa 23 às costas, tem a bola, tem a marcação. Cristiano tá aparecendo aqui para poder ajudar. Cristiano recebeu a bola, voltou essa bola no Natan. O time do Grêmio vai trocando passes aqui na linha de fundo, vai mandar essa bola na área e a bola acaba explodindo na marcação. Tem escanteio, o time do Grêmio, 40 minutos do segundo tempo. O Grêmio precisa fazer o 2-1 para evitar essa reação do Atlético Paranaense, que vinha até os 38. O Grêmio vinha ganhando por 1-0, acabou cedendo um empate, perdeu muitos. Olha, não foi um, dois, nem três, foram muitos gols perdidos aí pela equipe do Grêmio. Bola levantada na área no segundo pau, vamos ver quem é que aparece lá do outro lado. É o Ronald, vai lá na bandeira de escanteio para evitar que ela saia. A bola acabou batendo aí no marcador, acabou batendo no jogador do Atlético Paranaense. Tá colocando aí na lateral pro time do Grêmio, José Guilherme, para fazer a cobrança. José Guilherme se posicionando, faz essa cobrança ali no Caio. Caio conseguiu espaço, mandou a bola um pouco mais para trás. Vamos ver quem é que chega por ali. É o time do Atlético Paranaense que consegue cortar e já ligar o contra-ataque com o Renan. Ó, o capitão do time, Renan, vai fazer essa inversão de bola lá do lado direito. É perigoso. Mas não é mais, era perigoso, porque o Vieri com segurança consegue desarmar e já colocar o Grêmio no campo de ataque. O Rubens tem um carrinho fortíssimo no Caio, vai ter que dar cartão pro jogador
do Atlético Paranaense. Deu o cartão amarelo para o camisa número 13, que é o... quem? Dourado. Tá aí, queria tanto aparecer. Apareceu. E vai ter troca, hein? A última alteração. Tá saindo o 10 para entrar o 19. O Felipe Chiquete, que não fez nada no jogo todo. É, acabou. Começou com uma promessa, até vinha se movimentando, mas depois... Entrou camisa 19. Discreto, rapaz. Fernando. Isso, atacante, o Fernando 19. Vai com tudo o Atlético Paranaense para cima do Grêmio, hein? 42 minutos. José Guilherme está colocado para fazer a cobrança. De perto da esquerda vai mandar, vai tentar mandar essa bola na área. Tem o Jefinho como opção aqui na entrada da área. Deu essa bola direto. Ele subiu. Ah! Apareceu no finalzinho do primeiro tempo. Aparece no segundo tempo para agitar a massa. Chuta! Tricolor em Eldorado. O Grêmio está na frente. 2-1 para o Grêmio, Luciano. Ronald é o nome dele. É o Ronald hoje curtindo, mas de atacante, né? Mas é isso. Parado, não, nada impede que os volantes se apresentem. Sem problema nenhum. O Grêmio tem volantes, sabe? Sabem jogar. E também, obviamente, sem a bola, sabem preencher, sabem marcar, sabem destruir. Acho que isso é a modernidade que a gente tanto fala. Chega daqueles volantes brucutu, né, que tem que quebrar a perna do adversário. Não, hoje se tem volantes de qualidade, conseguem destruir e conseguem construir. E chegar na frente com qualidade. E ele, né, tem essa capacidade. A bola aérea aí provou. Cabeceou, é como a gente brinca, né, com os olhos abertos e tirou do goleiro, botou no outro canto, 2-1. O Grêmio merece essa vitória pelo que fez no jogo. Agora, os sustos, aquilo que aconteceu, o lado... Vai, Renan, vai que depois eu concluo. O Atlético Paranaense chegando pelo lado esquerdo, tem a marcação do Natan, teve que voltar atrás. Agora é hora de saber pensar o jogo. Saiu lá na cabeçada, a bola vai ficando, quase foi entrando no gol. Milagre! Milagre, o Paulo tira essa bola em cima da linha. Olha, teve falta no Arthur, o árbitro não deu, a bola ficou sobrando, pererecando, quase entrou. Quase que o Atlético marca, vem eles de novo, tem que segurar, o Grêmio tem que se segurar por ali. O Grêmio quase levou o segundo gol, Luciano, não pode dar mole por ali, Luciano. Eu falava dos sustos, né? E isso aí, o Ayrton vai ter que depois conversar com a rapaziada, né? Os cochilos, assim, durante o jogo. E olha, vamos a 52 minutos. 7 minutos de acréscimo. 52 minutos. E o Grêmio, porque o Grêmio teve alguns momentos em que acabou levando a pressão. Mas por quê? Porque tem espaço, tem um time. O próprio gol que a gente acabou levando, isso prova o que aconteceu. Agora, lá na frente tem coisas positivas. O Grêmio criou no primeiro tempo, o Grêmio criou no segundo tempo. E poderia ter feito aí, quem sabe, 3 até 4, não seria nenhum absurdo. Só que aí a bola não entra, o tempo vai passando, o adversário vê que você não está fazendo, não está concluindo, vou crescer um pouquinho, eu vou me expor um pouquinho, vou sair um pouco, vou lá na frente atucanar a vida deles. E foi o que o Atlético fez. Então, assim, em alguns momentos o Atlético teve lucidez e teve qualidade também. A gente não pode tirar o mérito do Atlético, até pela movimentação. Embora eu acho que o Atlético foi mais tímido que o Grêmio. E o Grêmio se sobressaiu em alguns momentos. Talvez eu possa até comparar, o Grêmio foi melhor que o Grêmio, com todo o respeito ao Atlético. Mas isso é uma conversa que o Ayrton vai ter ao longo do trabalho com a Santa. Olha aqui, ó. Não gostaria que isso fosse acontecer, mas o Atlético Paranaense começou a bater uma barbaridade. O Wallace levou cartão amarelo numa saída errada do Grêmio, uma saída apertada, levantou o pé mais do que devia. Agora o Ronald também acabou sentindo a perna por ali. Mas antes, no lance anterior,
jogador, o Wallace, que levou cartão amarelo, Luciano. Olha, muito maldoso, nada mais do que deveria ali, arriscadíssimo. E aí, olha, fica bem complicado, hein? Fica bem complicado de poder acompanhar, assim, 7 minutos, já foi dado. Tentou ali, o Ronald tá tentando levantar, não tá conseguindo, tá? Preocupante, o Ronald marcou 2 gols, não é jogador de fazer cera. É preocupante essa situação aí do Ronald, a gente conhece bem o atleta. E ele vai dar mais, viu? Ele vai empurrar esse jogo a 53, 54. É, ele vai acabar dando mais. O Ronald vai ter que sair na maca aí, a gente. O Ronald, que inclusive na seleção brasileira, acostumado a marcar gol de cabeça no segundo pau. Bem parecido com o que ele fez aqui, hein? É um jogador que sabe, sim, ele se movimenta bem. Né? Esse jogador, ó, ele deu mais 2 além do 7. É, isso aí, ó. E agora tem que ter cuidado, cara. Agora se a gente tem que ter cuidado, agora entra aquela tua pergunta, né? Vai pra tentar o terceiro ou segura? Agora segura, né? Agora segura. Agora fecha a casinha aí e vamos levar esses 2-1. Esses pontos são de extrema importância. Ramon Menezes vai fazer a convocação aí em breve pro time que vai pro Mundial. O 12º jogador dele era o Ronald, ele era reserva, era, entrava nos jogos, marcava o gol e muitos dos jogos saiu com a braçadeira. E o Grêmio ganhou, foi campeão sul-americano e vai pro Mundial. O Ronald vai ser convocado. Tô sentindo cheiro de convocação para a seleção brasileira. O sacrifício. Ronald tá ali, comandando a equipe. É o capitão do time. Sentindo a perna o Ronald bastante. Manca bastante. O Ronald tá no sacrifício. O Grêmio vai segurando esse 2-1. Vencia por 1-0. Deixou empatar. Vamos ver quem é que sobe por ali. Arthur acabou saindo de soco. Se chocou ali com a zaga defensiva com o Paulo. Caiu. Vai levantar o goleiro do Grêmio, tudo certo, que bom, tá tudo bem com ele. Jogadores do Grêmio cansados em busca desta vitória lá em Eldorado. Na abertura do Campeonato Brasileiro da Série B, uma vitória importante pro time que está arrancando em direção aí a este campeonato tão longo que é o Campeonato Brasileiro. O Grêmio que tá aí no grupo B. Vai somando aí seus primeiros 3 pontos contra um adversário importante. Um adversário muito importante. Aí, a equipe do Atlético. Deixa eu passar para a galera também, por enquanto, a tabela de classificação. Por enquanto, o Grêmio está somando 3 pontos. Tá? E vai garantindo vitória. O Atlético vem chegando. Paulo ali acaba cortando de perna esquerda. Natan subiu junto com a marcação. Jefinho também apareceu por ali. A bola vai ficando com o time do Atlético Paranaense. Vai tentando o Cristiano, fechando os espaços. Vamos ver quem é que chega por ali. A bola cruzada saiu lá do outro lado. O Grêmio vai se segurando do jeito que pode. 50 minutos. 50 minutos é lateral para o time do Grêmio. 50 minutos. Mais 4 ainda. Falta 4. Mais 4 ainda. Vamos aos 54. O Zé Guilherme está colocado para fazer a cobrança do lateral. O time do Atlético Paranaense todo na frente. Vai tentando o gol de empate desesperador. Vai criando um clima de filme de terror em Eldorado do Sul. O CFT presidente Hélio Dourado e tem falta. Conseguiu cavar uma falta ali o jogador do Atlético Paranaense. Filme de terror agora. Pra mandar essa bola na área, toda a atenção, todo mundo na área. O Grêmio tem que conseguir essa vitória. 2-1. Por enquanto, o Ronald marcou aos 45 do primeiro tempo e depois aos 43 da segunda etapa. O Ronald, por enquanto, colocou os 2 gols do Grêmio no placar. O Wallace marcou pro Atlético. Bola levantada na área. Vamos ver quem é que sobe por ali. De casquinha agora acaba saindo. Mila consegue tirar essa bola aí. Na cabeça do Renan, camisa 9. Tem escanteio. Vai ter escanteio para cobrar lá do outro lado. O time do Atlético Paranaense com pressa. Mas com muita pressa para poder fazer a cobrança.
ritmo dessa bola ali fechadinha. Vamos ver quem é que sobe, acaba subindo sozinho o jogador do Atlético Paranaense, mas mandou essa bola longe. Mas muito longe aí do gol. Vamos passar a tabela de classificação agora aqui, o Luciano. Olha aqui, ó, no grupo B, o Cruzeiro venceu aí o seu primeiro jogo, 3-2 sobre o Atlético Goianiense. Por 3-2, o Cruzeiro tem 3 pontos. O Bahia tem 3 pontos. Sabe quem é que o Bahia venceu, Luciano? Liverpool. O Bahia venceu o Palmeiras, esse jogo em São Paulo, hein? Lá no Bruno José Daniel, em Santo André. O Palmeiras... Mais dois ainda. Ele vai dar aos dois anteriores aquele, né? Ah, tá bom. 52, então agora mais dois, tá? Falta aí um agora mais dois. Minuto e 40. É. Tá? E o Grêmio vai chegando aí aos 3 pontos também, dividindo a liderança com Bahia e também o Cruzeiro. Tem que segurar. 1 minuto e meio de bola para terminar um jogo. 52, o Atlético mandando bola na área. Vamos ver quem é que sobe por ali. Arthur, gigante Arthur, tira de soco da área. O paredão Arthur vai sendo importante aí pro Grêmio nesta vitória por enquanto. 52 minutos. Falta pouco para terminar o jogo em Eldorado do Sul. O Grêmio vai se segurando do jeito que dá. Jogadores com cãibras, jogadores cansados. Os jogadores do Grêmio fazendo aí um grande jogo de recuperação neste segundo tempo. 53 é a última volta do ponteiro. Tem que segurar do jeito que dá. Tem que tirar daí a zaga do Grêmio. Tem que trabalhar como um reloginho certinho para não ter nenhum tipo de problema. A bola foi colocada na frente. O Jefinho tem o marcador. Ele é pequenininho, baixinho. Passou por um, por dois, por três e foi pro chão. É falta. É, aí acabou. Aí acabou. Foi pro chão. É falta, é falta, é falta boa pro time do Grêmio para segurar o relógio. Teve cartão amarelo. Cartão amarelo pro camisa 18. É o Matiello, cartão amarelo, o Grêmio vai ficando com a vitória. Matiello recebe cartão, faltam 20 segundos para terminar o jogo, 20 segundos para terminar o jogo, a torcida empolgadíssima, que mais de 5 mil pessoas acompanhando direto aqui a Grêmio TV em Eldorado do Sul, 6 mil, fomos a 6 mil, hein? 6 mil pessoas acompanhando pelo nosso YouTube, deixando aí a mensagem para todo mundo. Acabou! O Grêmio vence o seu algoz lá da Copa São Paulo. Essa foi por Franca. O Atlético Paranaense fica pelo caminho aqui, pelo menos em Eldorado não vai levar. O Grêmio com 2 gols de Ronald aos 45 do primeiro tempo e aos 43 do segundo. O Grêmio vence e larga com 3 pontos na abertura do Campeonato Brasileiro da Série B. Luciano, ufa, mas a vitória veio. E ela é do Tricolor, Luciano! É verdade, Renan. Foi um jogo em que o Grêmio foi, na maioria do tempo, propositivo, sim. O Grêmio buscou o gol, criou situações, teve a movimentação. Eu acho que isso é uma coisa que tem que elogiar, né, o nosso técnico, né, o Ayrton. Né, provavelmente conversou muito sobre a importância, né, do Rubens, sobre o que o Zinho também representa, né, nesse esquema tático, pela movimentação. O Ronald, da mesma forma, né, no setor dele, por vezes aparecendo, subindo um pouquinho, pisando na área. Então é a construção. E eu acho que o Ayrton agora vai ter tempo, né, para fazer esse trabalho, para melhorar também em alguns aspectos, principalmente no acabamento, né? Porque se tem espaço, se você consegue criar e chegar, mata o jogo, né? Porque aí tu faz 1-0, 2-0, 3-0, tu traz o quê? Tranquilidade para poder botar essa bola no chão e seguir com o teu futebol, sem precisar atropelar, sem precisar apertar. E o Atlético, por vezes, foi saindo, né? O Juca se obrigou a fazer com que o Atlético avançasse um pouquinho mais, aí é óbvio. O Grêmio também, de certa forma, mesmo sendo um placar magro de 1-0, o Grêmio às vezes me pareceu que sentou na vantagem, né? Mas é magra, é uma vantagem perigosa, como diz o Carlos Miguel. Não dá para sentar na vantagem, 1-0, velho, tá apertado, a gravata aperta, né? Só vai ter um pouquinho de tranquilidade se tu sacudir ali
faz o 3x0, aí sim. E ainda assim tem que abrir o olho, porque futebol é traiçoeiro. Entendeu? E aí, para nossa sorte, o Ronald estava bem colocado no segundo gol, na bola aérea, conseguiu, né, botar essa bola no outro lado, e aí fez o gol da vitória. Mas eu acho que tem muita coisa ainda para melhorar, pode melhorar, deve melhorar, né? E o Grêmio em alguns momentos acabou sendo atacado, foi pressionado. É óbvio, né? Nenhuma equipe também vai ficar esperando. O Atlético teve que sair, se obrigou a sair e acabou dando um pouquinho de dor de cabeça para o Grêmio. Mas no geral, eu acho que tem qualidade, é um time que vai crescer. Tem jogadores, sim, que vão dar muita alegria num futuro bem próximo. E tem que trabalhar isso na cabeça do torcedor. Que esses jogadores da base, que esses jogadores que estão vindo e trabalhando, eles são de extrema importância para a construção do futuro do Grêmio. Renato já deu chance para o Cuiabano, o Cauã Kelvin já apareceu, o Rubens já apareceu, o Zinho já apareceu e outros. Por que não prestar atenção também no Ronald? Por que não? Né? Vamos prestar atenção nesse menino. Então o Grêmio tem que usar a base, o Grêmio precisa se servir da base e construir. Então a gente está no caminho certo. E claro que começar com vitória, esses 3 pontos, ele tem um significado enorme para a caminhada do Ayrton, que está chegando aí com o pé direito. Eu estou na torcida pelo trabalho dele. E obviamente prestando atenção muito no Zinho, no Rubens, no que esses jogadores poderão mostrar ao longo da competição. Maravilha, maravilha, Luciano Rola, vitória importante do Grêmio. Ronald marcou 2 vezes, aos 45 do primeiro, aos 43 do segundo. Eu vou agradecendo demais aí, o Luciano. Próximo confronto do Grêmio, quarta-feira que vem, contra o Fortaleza, 3 da tarde, fora de casa. O Grêmio vai bem, né? Vitória, tranquilo. Tranquilo naquelas, né? Porque o jogo fora de casa nunca é tão tranquilo assim, mas pelo menos é importante arrancar com vitória. Luciano, muito obrigado, meu velho. Eu que agradeço mais uma vez. Importante pra caramba essa transmissão, esse trabalho, aproximando cada vez o torcedor, né, da Grêmio TV, do clube, e mostrando, né, que não é só o profissional, que o Grêmio está atento a tudo e divulgando tudo aquilo que pode e levando o melhor conteúdo. O futebol feminino está aí para mostrar isso, fortalecendo cada vez mais o brasileiro sub-20 também e tudo aquilo que a gente vem fazendo para o torcedor. E aproveito para convidar, domingo nós temos encontro marcado na Grêmio Rádio, de gremista para gremista, lotando a arena, fazendo a festa e buscando 3 pontos no Campeonato Gaúcho, que vai ser de extrema importância, Renan, aí domingo, que está se aproximando, Grêmio e Liverpool aqui na arena. Muito obrigado, Guilherme Testa, muito obrigado, Vitor Pereira, Luciano Rola, comentarista de hoje, o Cristiano Oliveschi nas imagens, direto de Eldorado do Sul. O Rodrigo Faturi nas imagens, as fotos que já estão lá no site do Grêmio. Daqui a pouco está pintando matéria por lá também sobre esta vitória. Eu, Renan Jardim, vou agradecendo a galera também aí que pôde participar com a gente. Mais de 6 mil pessoas acompanhando a live aqui do Grêmio 2, Atlético Paranaense 1 com vitória. Grêmio arranca com vitória. É o Campeonato Brasileiro Sub-20. Parabéns aí para o Ayrton, hein? Ayrton Fagundes, novo técnico, voltou aí a Casa Mata, depois de comandar o Grêmio na final da competição aí do Campeonato Brasileiro Sub-17, e agora está assumindo aí a Sub-20. Parabéns para todo mundo que acompanhou até aqui. Obrigado aí pelas brincadeiras, tudo mais. Aqui é de gremista para gremista. Renan, manda um abraço para minha sobrinha Caroline. Ah, Caroline não, vai ficar para a próxima. Grande abraço para todo mundo que participou aí da nossa transmissão, pelas brincadeiras, pela zoeira, por todo mundo aqui. Grande abraço para a galera Planeta Tricolor. O Grêmio joga, tu vai. O Grêmio ataca, tu canta. O Grêmio marca, tu grita. O Grêmio vence, tu vibra. O Grêmio conquista, tu aplaude. O Grêmio te convoca, tu aceita.
Grêmio da Maria, do Rafael, do João, do Guilherme, o Grêmio que é teu. E agora está na palma da tua mão. Chegou o Meu Grêmio Super App, o aplicativo oficial de todo torcedor tricolor. ID único. Teus acessos e conexões com o clube em um só lugar e com a mesma identificação. Baixe agora e leve o tricolor por toda parte.